Eu preciso construiu a narrativa para destruir que o inimigo, estou aqui para me vingar eu dessa gente, eu não vou esperar foder minha família, por isso vou interferir. Salve, salve, eu sou Felipe Moura Brasil, sejam bem-vindos ao Papo Antagonista, hoje é terça-feira, 3 de outubro de 2023. Dia em que o antagonista fez uma cobertura especial das greves em São Paulo, mostrando os vínculos da esquerda, as questões políticas, eleitorais por trás desse embate entre a turma do Guilherme Boulos, a turma do Ricardo Nunes, do Tarcísio de Freitas, e dia em que teremos um entrevistado especial aqui no Papo Antagonista. Eu e Carlos Graeb vamos fazer juntos essa edição, comentando as greves em São Paulo e vamos entrevistá-lo. Também eu já vou dizer quem é, mas vocês que vêm das redes sociais já sabem. Robson, meu compadre, solta a vinhetinha e vamos com tudo. Aconteceu, você fica sabendo aqui. Papo Antagonista. Muito bem, hoje temos uma entrevista com o ex-procurador da Lava Jato, Deltan Dallagnol, que foi eleito deputado pelo Paraná nas eleições de 2022 com quase 345 mil votos mas teve seu mandato cassado nesse ano após decisão do Tribunal Superior Eleitoral TSE. Deltan se filiou recentemente ao Partido Novo antes ele estava no Podemos. Boa noite Dallagnol. tudo bem? Seja bem-vindo ao Papo Antagonista. Olá, Felipe, uma alegria, uma honra estar aqui com vocês que fazem parte dessa comunidade do Antagonista e com você, Felipe. Alguém que é, talvez seja o jornalista que mais sabe da Lava Jato, ali junto com o Malil Gaspar. Uhum. São pessoas que se aprofundaram, conhecem. Prazer enorme estar conversando com você. Muito obrigado. A gente se informa e informa os outros, evidentemente, sobre a Força Tarefa e sobre as reações a ela também. Eu estava tentando lembrar aqui o, a, o artigo que muitas vezes é citado em diversos casos, que às vezes tem nada a ver com corrupção, que é aquele que ninguém se escusa de cumprir a lei alegando que não a conhece. Que você não pode alegar ignorância da lei é, quando você eventualmente é pego violando essa legislação. E eu estava lembrando isso é, porque nós fizemos análise aqui no antagonista, no Papo Antagonista, a respeito da decisão do Tribunal Superior Eleitoral de caçar o mandato do senhor. É, e nós criticamos, evidentemente, porque houve uma ampliação da lei é, para dizer aquilo que ela não dizia e para puni-lo em razão de algo que, portanto, portanto não estava previsto. É, então, é, o que, que se alega. É quando você não tem como é, saber sobre uma lei que não existe quer dizer é, o cidadão ele precisa é, saber do que foi decidido por uma outra corte e aí por analogia a corte que está julgando ela vai determinar uma punição tudo isso precisava é, ter sido sabido antes Quer dizer, qual é a sua impressão a respeito da cassação é, do seu mandato? As nossas opiniões, as nossas críticas, elas já estão registradas, então é, não há problema nenhum aqui em, em, em apontar é, que nós consideramos um, um, um abuso de poder, de fato, nesse caso específico. Mas quero ouvir o senhor a respeito dessas nuances. Legal, Felipe. Tem um princípio parecido com aquele que você mencionou, que é o princípio da legalidade, que diz que ninguém é obrigado a fazer alguma coisa... Ou é, deve deixar de fazer alguma coisa sem que exista uma lei que assim o determine. Ou seja, nós só temos vedações ou obrigações quando elas derivam de lei. Fora disso, vige na área privada a liberdade, você age livremente. É um pouquinho diferente do que existe para um servidor público, mas no comportamento geral nosso, na sociedade, essa é a regra, esse é o princípio da legalidade. E a lei é muito clara em relação ao meu caso. O que, que a lei dizia? Que você não poderia sair do Ministério Público. Na pendência de um processo administrativo disciplinar, que nesse caso você se tornaria ineligível. E é interessante observar, Felipe, que essa regra ela já veio com uma regra de cautela, ou seja, de proteção adicional em relação a uma outra regra. Qual é essa outra regra? Essa regra, é na verdade, é a regra que dá sentido para essa regra de cautela que a gente mencionou. É a regra que diz que, se a pessoa for demitida do Ministério Público, for demitida, ela se torna ineligível. Mas aí eles começaram a pensar, o legislador, na hora de fazer a lei, pensou: olha, mas vai que alguém, perto de ser demitido, saia do Ministério Público com o objetivo de evitar aquela demissão e evitar a ineligibilidade decorrente. Aí eles criaram uma regra de cautela para se. Si, porque se você quer evitar uma fraude à lei, ali você tinha que ser textual na lei. Porque, de novo, o princípio da legalidade, você não pode obrigar nem vedar nada sem que a lei expresse. Aí eles criaram uma lei formal dizendo. Se o um membro do Ministério Público sair na pendência de um processo disciplinar, ele fica inelegível. Aliás, se você for interpretar contextualmente essa regra, a pessoa só fica inelegível se ela sair na pendência de um processo disciplinar que seja capaz de punir a pessoa com demissão. Porque se o um processo disciplinar punir a pessoa com uma advertência, com uma censura, se forem essas as penalidades, isso, ainda que seja aplicada a penalidade, isso não deixa a pessoa inelegível. Então, se a pessoa. Só, tá só para respondendo... deixar claro para os espectadores, é, Deutando saiu do Ministério Público. E depois acabou se filiando uhum. ao Podemos para se candidatar a deputado federal no ano seguinte, né? Foi no ano anterior a saída do Ministério Público, né? Uhum. É, e não havia contra ele um processo administrativo disciplinar aberto, que é o chamado PAD, quando ele pediu a exoneração é do Ministério Público. E a lei expressamente ela só prevê a inelegibilidade em caso de pedido de exoneração é, quando existe um PAD aberto. Que não era o caso. Que era. Logo, ao sair é, sem haver um PAD, é né, um procedimento administrativo disciplinar aberto contra ele, ele estava elegível, portanto, porque não havia nenhuma vedação legal a respeito desse caso. Mas aí o TSE entendeu que havia procedimentos anteriores que, porventura, poderiam, talvez, quem sabe, um dia virar um PAD e, portanto, o senhor não poderia ter saído. É, daquela maneira, só para contextualizar, para o pessoal entender. Legal. E, e entrando mesmo na tua contextualização, bem pertinente, Felipe, é, o que, que são esses procedimentos anteriores a um PAD, um processo disciplinar? Se alguém for lá e disser assim, ah, o Deltan, o procurador, acho ele feio. O corregedor vai autuar aquilo lá, com uma reclamação disciplinar, e ele vai analisar o mérito, se tiver alguma substância, algo que cheire ali, que diga que potencialmente existe um, uma violação disciplinar é, e aquilo merece ser investigado, ele tem duas opções. Ou ele vai instaurar um processo disciplinar, quando ele tá, concluiu que existe um indicativo concreto de que a pessoa fez aquela coisa errada, ou ele vai instaurar uma sindicância para investigar melhor. É, e só, só, só existe ali, como o Felipe bem colocou, só existe a vedação de você sair do cargo é, é, e, e a consequência se é tornar inelegível quando já se instaurou um processo disciplinar, que é uma decisão do corrigidor dizendo: olha, tudo indica aqui que a pessoa praticou o fato, que ela é responsável, que isso aqui é uma violação funcional. E no meu caso, existia algum processo disciplinar instaurado? A resposta é simples, objetiva, clara: não existia, não existia nada. Existiam reclamações, e gente, a gente respondeu a dezenas e dezenas de reclamações, especialmente dos partidos e dos investigados no Lava Jato. E outras pessoas também defendiam seus interesses, algumas associações de esquerda iam lá todo dia, dia sim, dia não, e representavam na corrigedoria. E quando eles representavam, apresentavam uma reclamação, aquilo era instaurado uma reclamação, eles autuavam aquilo, colocavam num procedimento, como se fosse uma pasta, e davam o nome de reclamação. E a gente tinha isso, as dezenas, elas foram sendo arquivadas, eu já tinha saído da Lava Jato há coisa de um ano e tinha um rescaldo lá de reclamações. Então, é, é isso não era um objetivo nem de preocupação minha, porque quando eu saí do Ministério Público, Felipe, eu fui lá e eu tirei uma certidão que dizia que eu não tinha nenhum processo disciplinar instaurado. Então, se você vai pensar no Brasil como um país ou uma terra que você quer segurança jurídica, você jamais poderia subverter isso e dizer, não, não, agora vamos dizer que é, alguma reclamação poderia eventualmente se converter num processo disciplinar, que poderia se converter numa demissão, que poderia, uma, numa condenação, que poderia ser a demissão. Porque, lembrando, como eu estava explicando antes, o que torna a pessoa demissível é um processo disciplinar que tem o condão de converter, de. Penalizar a pessoa com a pena de demissão. E tinha alguma coisa assim lá? Não, nem perto disso, era reclamações. Aí eles vieram, fizeram esse exercício de especulação, de bola de cristal, de que uma reclamação poderia eventualmente se converter uma coisa, em outra coisa, outra coisa, gerar uma demissão. E ainda combinaram esse exercício de bola de cristal com uma leitura de mente, dizendo: ah, Deltan imaginou que tudo isso poderia acontecer. Então ele se antecipou e saiu antes, quando não é verdade. A razão pela qual eu saí. É, foi porque eu recebi uma ligação é, me desafiando a ir para a política. Eu passei um mês refletindo e orando em família, e a gente tomou a visão da gente sair naquele momento, porque a gente ainda precisava, antes da, da, do período ali, é, do, do, do limite. O limite era coisa começo de março de 2022, para eu sair do Ministério Público. A gente precisava, antes desse tempo, com calma, negociar com os partidos, conhecer os partidos, conversar com as pessoas, para entender qual seria o melhor caminho. E hoje saiu. Ligação né, de quem Eu recebi uma ligação do Álvaro Dias. Ele disse: Deltan, a gente quer é, lançar um projeto presidencial. O Moro vai capitanear isso. É um projeto da retomada do combate à corrupção. Acho que é reconstruir aquilo que está sendo destruído em Brasília. Acho que é um país em que exista império da lei. E você seria muito importante nesse processo. A gente acredita que a gente pode fazer diferente. A gente acredita que é um projeto viável. E aí eu passei um período de reflexão, oração e tomei a decisão, junto com a minha esposa. Certo, Álvaro Dias do Podemos, partido para o qual ele acabou indo, deu Dallagnol, acabou se filiando ao partido. É, foi o partido por onde Segmou chegou a lançar é, uma candidatura presidencial, depois acabou saindo e lançou a sua candidatura bem-sucedida a senador, porque acabou eleito, mas também está aí com mandato ameaçado diante de é, tantas especulações a respeito do caso dele. Carlos Graeb está com a gente nessa entrevista também virtualmente. Eu dou meu boa noite a Graeb. Fique à vontade para continuar aqui na nossa conversa fazendo uma pergunta para o Dallagnol. Salve Felipe, boa noite, Dallagnol. Bem-vindo aqui ao Papo Antagonista. Muito Olá, bom Carlos. poder conversar com você. É, eu já escrevi aqui no, no, no Antagonista, né, que é, o Brasil tinha começado a desenvolver uma metodologia, vamos dizer assim, para lidar com os crimes. De colarinho branco, os crimes de. O crime organizado. Isso tinha começado lá no julgamento do mensalão, e daí depois, na época da Lava Jato, a gente viu o desenvolvimento de várias ferramentas novas para poder enfrentar esses crimes, que são complicados. Porque tem uma, uma estrutura criminosa que muitas vezes a coberta quem está no topo, ou quase sempre a coberta quem está no topo, né? E. A sensação terrível que fica, depois de tudo isso, que desse desmonte que vem acontecendo com a Lava Jato, ou que já aconteceu com a Lava Jato, é que todo esse ferramental foi embrulhado e jogado no lixo. Né? Então, como é que fica o combate a essa corrupção? Não essa corrupção? Não a corrupção pequena, cotidiana, mas essa que realmente carcome. É... O Estado com estruturas super complexas né, de lavagem de dinheiro. Como é que fica o combate à corrupção no Brasil depois de tudo isso que a gente viu acontecer nos últimos anos? Carlos, não fica. Essa é a razão pela qual eu saí do Ministério Público. Na semana em que eu saí do Ministério Público, aconteceram dois eventos pertinho da minha esposa. Minha esposa estava do lado, a gente estava trabalhando ainda em regime ainda de teletrabalho por conta ainda do Covid. E um episódio que aconteceu foi que eu passei a tarde fazendo uma audiência, terminou aquela audiência que era pública, ela ficou escutando ali perto, fazendo o trabalho dela, né? Mas escutava alguma coisa. Ela perguntou: o que, que você estava fazendo? Eu falei, ah, uma audiência de um caso de corrupção, de desvio, de peculato, especificamente, é um dos crimes que configura a corrupção em sentido amplo. E ela disse: Mas o que, que se tratava esse, esse crime? Eu falei, ah, é um carteiro que roubou, desviou, né? 21 cartas. Ela falou: e Isso que você está fazendo? Eu falei: ah, esses caras a gente consegue ainda processar. É, e aplicar a consequência, uma condenação e aplicar a consequência. Os outros a gente não vai mais conseguir. Por quê? Porque acabou com a prisão em segunda instância, porque acabou com a competência da Justiça Federal para processar a corrupção política, agora vai ser para a Justiça Eleitoral, que nunca condenou ninguém, porque se acabou, se destruiu a lei de improbidade administrativa no Congresso. Um outro episódio que aconteceu, que revela um pouco desse clima que a gente vivia naquele momento, foi uma entrevista que eu dei, ela também estava ali perto, e eu terminei a entrevista, desliguei olhei para ela, ela estava branca olhando para mim eu falei, porque está branca me olhando? me olhando. Ela falou, meu amor, porque eu acho que você vai ser punido. Eu falei, mas espera aí, eu não falei nada que fosse mentira, eu não abusei, não xinguei ninguém. Ela falou, mas não importa. Os caras querem te punir agora de todo modo. Existe uma reação do sistema. Então a gente viu a desconstrução do sistema de combate à corrupção e, em paralelo, a perseguição que ainda existe, se intensificou com o governo Lula, dos agentes que atuaram na Lava Jato. Esse é o cenário que a gente vive hoje. E eu queria voltar até na, na, na cassação. É, a cassação, se você seja de perguntar, perguntar para você, Felipe, qual é o fato, qual é o fato que gerou a minha cassação? Não a existência dos, das reclamações, mas qual era o fato que gerou uma reclamação que era grave e que tinha chance de punição pela qual eu tenha sido eventualmente cassado? Ninguém sabe responder essa pergunta. Ninguém sabe, nem os ministros vão saber. Porque ninguém foi olhar para que existia concretamente, não tinha nada, nada, nada. Era aquela aquelas baboseiradas, às quais a gente respondeu dezenas e dezenas de vezes, dezenas e dezenas de vezes foram arquivadas. E, e mais, é, eles fizeram ali uma, uma espécie de Minority Report, aquele filme em que você pune a pessoa pela possibilidade do futuro. Então, vejam que a gente tem uma justiça de duas faces. Uma das faces da justiça. Ela é branda, é leniente, é favorável em relação aos grandes corruptos, passa a mão na cabeça, anula a prova sem fundamento, como aconteceu recentemente no caso do Toffoli, e aí a outra face da justiça, meus amigos, é para os agentes da lei. Isso, aí, nesse caso, pegam um, o Moro e a, e a transferência do, do registro de eleitor dele para São Paulo e dizem que não, sempre pôde, mas agora mais não, não pode mais. Pega o meu caso. E punem por uma perspectiva, como se quisesse punir alguém por um possível crime futuro. É o um absurdo, o um absurdo, o um absurdo. Quer dizer, o senhor está falando do garantismo que é alegado é, para a blindagem dos políticos e dos grandes empresários que pagavam suborno é, para parte desses políticos, e, de outro lado, um punitivismo seletivo contra aqueles que. É, investigaram esses políticos, esses empresários, ou eventualmente condenaram. Né? A gente usa a expressão o garantismo de ocasião, o punitivismo uhum. é, seletivo, é, e muitas vezes. É um disfarce esse garantismo para a blindagem de padrinhos, de aliados. Quer dizer, se usa uma suposta tese acadêmica, né, que originalmente pode ter um sentido de preservação dos direitos é, dos réus, mas é, muitas vezes para outros fins, né, como a gente vê, e muita gente acaba comprando essa ideia: não, estamos garantindo os direitos, etc. Só que pela incoerência, né, pela, é, pelo duplo padrão, pela indignação seletiva. A gente vê que não é o garantismo original, verdadeiro, né? é justamente uma proteção é, do sistema que agora reage é, contra aqueles que ousaram revelar o, o, os esqueletos no armário. É claro que há uma série de questões pontuais e a gente. É, Aponta tudo isso aqui, agora não dá para legitimar a reescritura da história. É fingir que o esquema de suborno do petrolão não aconteceu. E parece que há toda uma ofensiva contra a Lava Jato, com esse objetivo, né, dentro de um certo contexto político, em que é, o, o lulismo busca é, fingir que tudo foi uma mentira da Lava Jato, foi tudo uma invenção contra o Lula e contra todos os outros. E a gente aqui sempre registra os fatos que aconteceram, independentemente da figura do Deltan Dallagnol, da figura é, do Sérgio Moro. É, é, só para terminar o assunto sobre a sua cassação, eu tenho uma curiosidade ainda a respeito desse caso, é, que é o caso que foi citado por analogia. O senhor chegou a, a, a investigar exatamente qual foi aquele caso que tinha uma decisão do Eros Grau, ministro do STF, me parece, é, sobre alguém que saiu de um tribunal para poder concorrer a, um, a, um, a uma vaga? chegou a avaliar qual foi esse caso usado por analogia para legitimar a ampliação da lei para punir o senhor? Eu lembro que eu fui dar uma olhadinha e eu olhei e eu tive dificuldade em entender como que eles queriam fazer uma, uma aplicação, porque a regra, e tem uma, uma série de decisões muito consolidadas nos tribunais superiores que dizem o seguinte, Sempre que o tribunal vai restringir um direito fundamental, ou seja, quando Exato. vai limitar um direito como o direito de você votar, de você ser votado, que é um direito político fundamental, quando vai atingir o voto das pessoas, que é o que tem de mais sagrado na democracia, você não pode pegar uma, uma regra que limita direito fundamental, que estabelece que alguém vai se tornar inelegível, e você ampliar essa regra para abarcar situações que não deveriam ser abarcadas. E aí, você tem uma série de decisões anteriores nessa direção, o que mostra que eles estavam sendo incoerentes com eles mesmos. Eu lembro que eu fui dar uma olhada, mas eu até tive dificuldade de ver a correlação, uhum. eu mas agora eu não consigo te lembrar e te responder no detalhe, Felipe. Exatamente, aproveitando... eu não sabia é, é, desse caso antes de tomar a decisão de sair do Ministério Público. Quer dizer, uma decisão de um tribunal que não é convertida numa lei, a lei está lá, o senhor segue a lei. Eu Posso sair do Ministério Público e me manter elegível? Você faz a interpretação da lei, pode, então sai e se mantém elegível, eventualmente com planos é, políticos que são permitidos. Agora, quando você, é, o, o, um tribunal superior, né, no caso, o Tribunal Superior é, é eleitoral, ele é, dá uma canetada legislativa para punir, é, é isso que a gente repudia aqui no, no Papo Antagonista e, e analisou o seu caso especificamente. Agora, vamos falar dessas iniciativas. É, de Diestófoli de anular as provas é, do Acordo de Leniência da Odebrecht, do Luiz Felipe Salomão, que é corregedor do Conselho Nacional de Justiça, o CNJ, é, de fazer aquilo que se chama Correição Extraordinária na 13 Vara Federal de Curitiba. O Salomão, que era o preferido do Alexandre de Moraes, para ocupar a vaga no STF. É, o Lula depois até emplacou dois aliados do Moraes no TSE. Para diminuir a resistência do Moraes em relação ao nome do Cristiano Zanin. A gente acompanhou e mostrou isso aqui no Papo Antagonista. O Bruno Dantas, do Tribunal de Contas da União, relator de casos que apontaram as diárias da Lava Jato, problematizando isso e contrariando os pareceres técnicos dos auditores do TCU, também está aí cotado para ocupar uma vaga no STF. Então a gente viu muitas vezes o Lula dar discursos é, de vingança em relação. Ele usou, chegou a usar essa palavra, que é se vingar é, dos integrantes da Lava Jato, dizer que é, vocês não iam é, dormir, iam tomar remédio para dormir, iam provar do próprio veneno, etc. Então assim, quem está com a caneta na mão no poder executivo agora tem esse desejo é, de vingança revelado e expressado. E a gente tem a sensação de que muita gente para atender os desejos de quem tem o poder é, tá tomando decisões nesse sentido e, eventualmente, podem ser premiadas né, por isso, é, por, por essa figura. É, isso houve também ao longo do governo Bolsonaro e nós apontamos e apontamos a, agora. Né, são casos diferentes, mas com essa mesma questão de fundo. O senhor é, chegou a desafiar na, na rede social, no Twitter, o Luiz Felipe Salomão para um debate público, aberto. Por que o senhor fez isso e o que o senhor gostaria de debater com ele? Eu fiz isso para mostrar a falta de fundamento e incoerência do que ele fez. Na linha do que você colocou, Felipe, parece que existe uma temporada de caça aberta dos agentes da Lava Jato. E o prêmio de quem caçar os agentes da Lava Jato é a perspectiva, é ganhar pontos para uma possível indicação para uma vaga no Supremo Tribunal Federal. Ou ainda, para usar as palavras do Joaquim Falcão, um grande jurista, ele falou que existe uma espécie de subserviência voluntária. Uma submissão voluntária daqueles que querem agradar o dono do poder, o presidente Lula, que vai escolher quem é o futuro ministro do Supremo Tribunal Federal. E veja o que a gente viu acontecer nesse caso do Conselho Nacional de Justiça. Ao longo da Lava Jato, nós tínhamos correições ordinárias das corregedorias todo ano. Tinha uma correição que analisava tudo aquilo que a gente fez. E essas correições da corregedoria, do Conselho Nacional de Justiça, do Conselho Nacional do Ministério Público, analisam aspectos administrativos. Eles não podem analisar decisões nossas em processos, do tipo oferecem ou não uma acusação, instaura ou não uma investigação, condena ou não condena, porque isso está sujeito ao exame recursal. Os tribunais existem para rever isso. Mas todo ano a gente tinha uma correção, a gente se submeteu a correções, inclusive correção extraordinária, e aí, passados vários anos, de repente o ministro Salomão. Perto de, de um contexto de indicação de um novo nome ao Supremo Tribunal Federal, dentro desse contexto de vingança do Lula contra a Lava Jato, ele instaura uma nova correição, uma nova inspeção, vai a Curitiba, passa lá 60 dias, fala que ele não pode falar nada que o processo sigiloso, não dá vista para os altos para os juízes que pediram vista dos autos, que deveriam ter acesso aos autos, e aí, de modo surpreendente, na iminência da indicação do Lula, agora do novo ministro, ele solta. Um relatório, relatório parcial em nome da transparência. E é uma coisa altamente surpreendente, porque se era sigiloso e não podia nem dar vista para os juízes, como é que solta um relatório parcial em nome da transparência? E se é cabível um relatório parcial em nome da transparência, houve alguma outra sindicância em que ele fez relatório parcial em nome da transparência? Ou foi só nesse caso envolvendo a Lava Jato, antes da eventual indicação de um novo ministro do Supremo Tribunal Federal pelo Lula? porque são questões que devem ser perguntadas para o ministro. E mais, lá no relatório, ele traz possíveis irregularidades. Passa 20 dias olhando tudo e fala de possíveis irregularidades. O que, que ele aponta de possível irregularidade Bom, você vai lá olhar o relatório, ele diz, olha, valores que eram entregues pelas empresas em acordos de leniência eram depositados na justiça e eram devolvidos à vítima Petrobras. Mas espera aí, qual o problema de fazer isso? Aí ele diz, não, você teria que esperar... O trânsito em julgado dos processos, o final dos processos, tudo encerrar, não caber mais nenhum recurso. Mas espera aí, esse procedimento, quando existe um acordo, o um acordo trânsito em julgado, você homologa o acordo, passa o prazo de recorrer, você já tem o trânsito em julgado do acordo. E mais, essa prática de devolver os recursos antes do final de todos os processos é a prática que é adotada em todo o judiciário em todo o país. É a prática que é adotada em toda vez que tem uma suspensão condicional do processo, uma transação penal, que são modos de você resolver casos criminais em que o réu faz pagamentos. É o modo que foi adotado pela Operação do Rio de Janeiro, pela Operação de Brasília, e inclusive pelos ministros do próprio Supremo Tribunal Federal. Ele vai falar que estão errados também? Ou é só a Lava Jato? O, o problema do é do trânsito... a seletividade e incoerência, Felipe. É o que você mencionou antes. É, o caso do, do trânsito em julgado, já vou passar a palavra para Carlos Greb. É. Eles dizem que é o caso específico envolvendo eventualmente condenação é, de, de pessoas que participaram do esquema de suborno, porque é, o senhor colocou a questão do acordo de leniência. Esse, se é homologado pelo Supremo Tribunal Federal, pronto, quer dizer, aquilo que está previsto no âmbito do acordo pode ser executado. É, agora, tem uma outra questão, porque essa é uma acusação que o senhor citou e que, na verdade, está sendo feita contra o Sérgio Moro juiz da Lava Jato, na 13ª Vara Federal de Curitiba, e nós ironizamos aqui no Papo Antagonista que é uma acusação de ter din devolvido dinheiro roubado à vítima. É, eu, eu ironizei imediatamente no Twitter como algo que pode dar cadeia no Brasil para se ver como tudo está invertido. Uhum. É, mas é, qual é? O que, que precisa transitar em julgado? Bom, você tem processos criminais e processos cíveis. Quando existe um acordo... O acordo é aquilo que a gente chama em direito de procedimento de jurisdição voluntária. Não existe uma briga. O ponto é, o juiz entra ali para ver as partes atuaram voluntariamente, elas fizeram esse acordo, pergunta para o réu: "Olha, é tua vontade de fazer isso? É você teve debate de alguma coação? Alguém te obrigou, colocou uma arma na cabeça, fez alguma coisa?". Não. Então tá, então eu vou homologar. O juiz vai e homologa. Você tem um prazo para a pessoa recorrer daquilo, não recorre, aquilo transita em julgado, o dinheiro tá ali que é fruto do acordo, você devolve para vítima e mais. É uma vítima Altamente solvente, vamos combinar. Se tivesse qualquer irregularidade, precisasse romper, a Petrobras devolve o dinheiro. Então, é, se, ainda que você dissesse, não, mas espera aí, se existir algum risco, a gente não está falando de um Zé da esquina, a gente está falando de uma Petrobras. É uma situação recuperável. Não faz sentido você manter o dinheiro numa conta judicial por anos, 20 anos, até acabarem os processos criminais, remunerados pela TR. Você, a TR, às vezes, dá prejuízo, está totalmente em frente da Selic, defasando o dinheiro da vítima para a vítima não ser contemplada. É o direito que premia o criminoso e pune a vítima, é o direito penal que a gente vê. E eu concordo com o Felipe quando ele fala que a gente tem um direito penal de duas faces. Agora um problema, Felipe, é que essas duas faces, a garantia e a punitivista, tá nas mesmas pessoas e varia de acordo com a capa do processo. Isso é horrível. Isso é horrível porque mostra que existe uma razão para decidir que não é o fato, que não é a prova, que não é a lei, mas esse algo mais por baixo dessa decisão. Então, é o questionamento foi: vamos esperar o trânsito julgado final de todos os processos contra a empresa na área civil, de esperar o final de todo o processo criminal contra os réus envolvidos, o que não faz sentido. E a pergunta que você fez é uma pergunta que eu me fiz porque ele soltou um relatório parcial, superficial. Ele não falou se era o caso criminal que tinha que esperar, se era o caso civil, eventualmente, que tinha que esperar, e mais. Esses acordos que eram homologados perante a Justiça Federal Criminal eram homologados também na Câmara de Coordenação e Revisão do Ministério Público Federal, que era o órgão competente. Só depois de tudo isso que a gente passava a usar provas, ou dar eventual destinação para os recursos. Ou seja, foi seguida a lei estritamente. E aí, e eles nem... ficam com esse revisionismo, tentando. É, e mais. Lembrem que eu disse no começo que o Conselho Nacional de Justiça e do Ministério Público não podem revisar o mérito dos atos, só podem revisar lá se tinha muito processo acumulado, se o juiz estava demorando para despachar, mas ele está entrando no mérito, o que parece que eles estão forçando a mão para tentar encontrar alguma perspectiva pela qual eles possam soltar narrativa e criticar Lava Jato e ganhar pontos, é, isso é o que fica aparecendo de fora, fica muito feio. E, e nem parece que há uma indicação de pessoas da Petrobras que tivessem sido beneficiadas com esse dinheiro roubado devolvido a ela quer dizer é a empresa é a empresa é, que faz parte é, do, do estado brasileiro né não há um desvio para favorecer uma pessoa específica ne, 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 nesse, nesse ressarcimento né? nessa devolução na verdade é, do, do dinheiro desviado da Petrobras isso não se apontou nenhum erro de mérito. É o que eles tentaram achar, dizer, não, tinha que esperar um pouco mais, quando não é o procedimento seguido nem no Supremo Tribunal Federal. É, agora esqueci o que ia comentar agora quando estava falando. Enquanto você lembra, o Carlos Greve vai Bom. fazer uma pergunta, daqui a pouco tudo volta, eu passo por isso aqui todo dia. Eu vou falar uma coisa, eu começo a fazer um parênteses, eu faço uma brincadeira é com o esqueço. Aí no outro bloco eu acabo lembrando. Greve. sua vez, é, a gente aqui é, faz uma análise minuciosa, tenta trazer elucidação sobre casos que ficam muito obscuros. Numa cobertura, geralmente, no mercado da comunicação, é que repete narrativas de orelhada é, daquelas partes interessadas em reescrever a história. Então a gente traz aqui o máximo de substância possível para elucidar certas questões. Diga, Greb. Eu, eu lembrei, viu? Posso esperar o Greb, vocês que mandam. Não, fala então, <laughs> é, o Greb já vai falar, diga, Deltan. Então, é, por que eu convidei o ministro para debater? Porque eu não tenho, tenho receio zero desse debate. Não foi feito nada de errado ali. E ele está trazendo argumentos que não se sustentam. E no debate vai ficar muito claro quem que tem a razão. Porque o que a gente fez foi aplicar a lei, a fazer os acordos, seguir os procedimentos, que são universalmente adotados. E eu ia mostrar, num debate, vai ficar muito claro a incoerência dessa decisão em relação ao que é feito no país, em relação ao que acontece, em relação ao que é certo, o que está previsto nos acordos. É, a decisão é. é, é a, esses procedimentos que estão vindo sobre a Lava Jato, eles fogem do padrão da atuação das próprias pessoas que estão atuando. Isso aconteceu não só no caso da cassação, como a gente mencionou, não só nesse caso agora do Conselho Nacional de Justiça, isso aconteceu também no Tribunal de Contas da União, quando, como você comentou, aplicaram uma multa sobre nós, de um modo contrário à área técnica, contrário ao Ministério Público do TCU, e com três dos quatro ministros que atuaram já tendo tido um passado em que foram delatados na Lava Jato. Então existe aí uma incoerência tremenda. E nesse caso do TCU ainda... Eles condenaram por supostas diárias antieconômicas anti que são pagas até hoje no âmbito do Supremo Tribunal Federal, do CNJ, do CNNP, seguindo o mesmo modelo, e eles não instauraram nada. O que mostra que existe uma incoerência muito grande na atuação. O que aponta para o fato de ser um contexto de perseguição política aos agentes da Lava Jato. Graeb. Ah, o ministro Toffoli, recentemente, no. No, no voto dele que a, na decisão que anulou ali as provas é, da leniência da Odebrecht, né, disse que a Lava Jato foi o ovo da serpente que levou ao 8 de janeiro e essa é uma acusação que é feita repetidamente a Lava Jato é, seria teria sido um movimento é, anti-política para criminalizar a política e desenhado desde o início com esse objetivo, para tomar o poder, como é que vocês respondem a essa teoria? Olha, é, é ridículo, é difícil até responder, porque, assim, é, é, qual é o fundamento, qual é o fato, qual é a evidência? É, quando se diz, ah, era um movimento para tomar o poder, o quê? Uma, duas, três pessoas tomar o poder, as pessoas estavam atuando na Lava Jato e mais. Se existisse uma ambição política na Lava Jato, programada, desenhada... O Moro tinha sido candidato à presidência em 2018, eu tinha saído candidato ao Senado em 2018, ou ao que fosse, ou à presidência, ou ao que fosse, porque era um momento de grande força e visibilidade da Lava Jato e nada nos impedia de sair e disputar um, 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 um cargo eletivo. Aliás, naquela época não tinha tantas reclamações, aliás, contra a gente. Provavelmente não ia ser considerado inelegível, como o tse fez agora, de modo altamente arbitrário. Então, é, é, o que se buscou fazer foi, sim, aplicar a lei, mudar o sistema... De combate à corrupção para que seja eficiente, reduzir o desvio de dinheiro público no país, não só por meio da atuação firme nos casos concretos, mas por meio da mudança do sistema. O que a gente tentou com as 10 medidas contra a corrupção, com as novas medidas contra a corrupção. E quando tudo deu errado a partir da nossa atuação na justiça, nós vimos que você precisaria entrar e dar um passo adentro da, da política para mudar de dentro. Sem perguntar se eu queria sair para política, eu nunca quis ir para a política. Nunca tive essa pretensão, essa vontade. Eu amava atuar como Procurador da República numa das carreiras mais concorridas, mais disputadas do país e fazer justiça. Eu me realizava nisso. É uma carreira, aliás, que remunera melhor, que tem mais estabilidade, que tem mais liberdade de tempo e que tinha aposentadoria, diferentemente do que teria na política, fora todo o um terreno sujo e pantanoso da política. Então, se eu fosse pensar, aliás, no meu conforto pessoal, eu jamais teria saído para a política. Eu saí por um senso de dever, de missão, de serviço, por entender que o modo como eu tinha de melhor usar os instrumentos que Deus, a vida, colocou nas minhas mãos, era servindo na área pública, buscando a mudança onde ela precisa ser feita. Então, e, e quando eu ouço essa teoria do ovo da serpente, eu já ouvi até com uma outra abordagem, até, Carlos. Com uma abordagem dizendo assim: olha, a Lava Jato foi o ovo da serpente porque ela foi a primeira a criticar as, as, a, o Congresso Nacional, o Supremo Tribunal Federal. Mas aí, espera aí. Se o ovo da serpente está no fato de que existia críticas ao Congresso e ao Supremo, antes da Lava Jato criticar a lenência do Supremo Tribunal Federal, os desmandos do Supremo, a esquerda criticava o Supremo no começo da Lava Jato, quando o Supremo amparou as ações da Lava Jato. Então, o ovo da serpente não seria nem a Lava Jato, seria a esquerda reagindo contra a Lava Jato lá atrás. Mas, essa aparente relação causal de ovo da serpente não tem propósito. Por quê? Porque existe uma série de fatos e de eventos que foram acontecendo e que rompem a história, que muda a história. Se você olhar a Lava Jato de modo limpo, o que, que ela foi? uma operação de combate à corrupção que buscou colocar os grandes corruptos que nos roubam há séculos na cadeia, recuperando bilhões e colocando criminosos atrás das grades como nunca aconteceu e que no final existiu uma grande reação do sistema enterrando as investigações, os processos, desfazendo as condenações e acabando com os instrumentos de combate à corrupção e a cereja do bolo é a perseguição contra quem combate a corrupção diante desse cenário, quando não existia outro modo de você mudar essa realidade, se não dando um passo para a política a gente fez isso é, é, uma... Deixa eu Não, só reforçar de uma pergunta. Diga, Diga, Diga. A Lava Jato era antipolítica? Ou vocês pessoalmente eram antipolítica? Não, eu fiz várias palestras, fiz centenas de palestras em que eu falei: o único caminho para mudar o país é por meio da política e por meio da democracia. Eu falava, olhem o que acontece com qualquer ditadura ao redor do mundo, ditadura de esquerda, de direita, não tem é ditadura é ruim, nenhum país prospera ou, ou, ou respeita liberdades individuais ou tem um bom ambiente e qualidade de vida com uma ditadura. A gente precisa da política e da democracia. Isso eu falei n vezes ao longo de n palestras, entrevistas e está bem documentado. Então a gente sempre defendeu, só que a boa política não os crimes praticados por meio da política. O problema é que existe no Brasil dois grandes problemas hoje. Um problema, a corrupção, os criminosos que se apropriam da política como instrumento não de serviço, mas como instrumento de corrupção, de desvio de dinheiro e benefício próprio. E você tem um segundo problema, um, que se relaciona com o primeiro: o problema dos donos do poder, que são pessoas que se apropriam da política como instrumentos de serviço próprio e não de servir à sociedade, de se servirem e não de servir aos outros. E esses donos do poder. Eles buscam, eles usurpam o poder da lei. Por quê? Porque eles passam a decidir no Supremo Tribunal Federal, no Executivo, no Congresso, não de acordo com o que a sociedade quer, mas de acordo com o que é mais benéfico para eles. Por que, que alguns ministros do Supremo Tribunal Federal têm tanto poder e outros não têm poder? Se você pegar alguns ministros como é, Carmen Lúcia, Rosa Weber, Barroso, Fachin, é, eles não conseguem indicar uma pessoa para o Tribunal Superior. Nem que eles queiram, se eles forem pedir, eles vão tomar uma portada na, na cara. Por quê? Porque eles se colocam abaixo da lei. Ainda que eles coloquem a, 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 façam a sua interpretação da lei, em relação à qual, muitas vezes, eu não discordo, como eu discordo, em relação às quais eu, muitas vezes eu discordo como cristão conservador. Mas eles estão sempre atuando dentro, dentro da lei. Agora, quando você vai pegar outras pessoas que estejam dispostas a negar a lei, a praticar, a é, é, rasgar a Constituição, rasgar as leis, essas pessoas vão ter poder. Porque aí interessa para o presidente da República agradar a certos ministros porque eles estão dispostos a enviesar a lei, a fazer interpretações esdrúxulas em benefício de amigos e em, é, em oposição a adversários políticos. Quando a gente olha para o Supremo Tribunal Federal, a gente tem o problema de insegurança jurídica, de ativismo judicial e agora estou falando do terceiro problema, de abusos. Então, a gente tem um grande poder no Brasil, que no Brasil existem donos do poder. A gente precisa colocar todo mundo debaixo da lei. Olha, a gente mostrou duas vezes já nesse programa, mas com a sua participação vai mostrar uma terceira. O vídeo em que o Gilmar Mendes chama de coisa de pervertidos é, se deixar alguém preso preventivamente e eventualmente se aliviar essa prisão em caso do fechamento de acordo de colaboração premiada que é exatamente aquilo que Alexandre de Moraes acabou de fazer no caso do Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro. Produção, pode soltar o vídeo do Gilmar, eu vou querer ouvir o comentário do Dallagnol. São páginas que envergonham a justiça o que se fez em Curitiba nessa chamada República de Curitiba com a Lava Jato, nós temos que na verdade fazer um escrutínio muito severo muito severo muito severo. Porque se trata de algo extremamente grave. Isso teria que ter um inquérito, igual a esse inquérito que nós tivemos aqui, para saber o que, que se passou. Porque as pessoas só eram soltas, ministro Faquim, liberadas depois de confessarem. E fazer acordo de língua. Isto é uma vergonha, e nós não podemos ter esse tipo de ônus. Coisa de pervertidos. Claramente se tratava de prática de tortura, usando o poder do Estado. É disso que se trata. Isto é uma vergonha. E eu acho que o CjF deveria investigar, a despeito deles terem deixado já as funções, porque se trata de corrigir para que isso não mais se repita. Tá aí o Gilmar Mendes falando sobre vocês, sobre integrantes da Lava Jato. Eu acho que seria importante é, o senhor estabelecer aí esse, esse contraste com o caso é, do Mauro Cid, porque é, também se tem dito na imprensa é, que o STF, em setores que acabaram reconhecendo depois da gente apontar tantas vezes, que o STF está usando métodos é, da, da Lava Jato. É, mas eu vejo pelas alegações que o senhor dá, o Sérgio Moro, de vez em quando, que em alguns casos são métodos atribuídos à Lava Jato, mas não necessariamente são os métodos utilizados pela Lava Jato, como se o Supremo Tribunal Federal estivesse, na verdade, fazendo algo pior. Então, assim, eu acho que vale a pena é, trazer aqui a explicação de por que, por exemplo, o Marcelo Brest teve a sua prisão preventiva decretada e novamente decretada pelo juiz Sérgio Moro naquela época. Quer dizer, quais eram os pré-requisitos, por que ele estava lá e por que, que houve um acordo de colaboração premiada com ele. Quer dizer, o senhor continua defendendo é, uma prisão preventiva é, de figuras que podem eventualmente coagir, testemunhas sobre as quais existe. É, risco de fuga, etc., e que eventualmente elas querendo entregar pessoas acima delas num esquema criminoso se fecham um acordo de colaboração. Quer dizer, qual é a sua posição? Sim, Felipe, é muito importante isso porque algumas pessoas têm feito uma equiparação que não é cabível. Claro que quando você está tratando de investigação de direito criminal, são os mesmos institutos prisão, delação. É, você tem a, a, a competência são discussões que acontecem nos diferentes casos mas quando você olha para a Lava Jato a Lava Jato atuou dentro da lei e o que você vê hoje no Supremo são uma série de abusos vou exemplificar prisões preventivas quando que a Lava Jato decretava uma prisão preventiva quando você tinha os requisitos dela quais são grosso modo três requisitos primeiro prova de que o crime existiu segundo indicativo de que uma pessoa é autora do crime e em terceiro lugar algo que coloca em risco a sociedade como o fato da pessoa estar tá produzindo sem crimes reiteradamente, compromissos e pagamento de propina pendentes, destruição de provas, risco concreto de fuga e por aí vai. Na Lava Jato, isso estava sempre de demonstrado. Demonst... Desculpa. Com a ação de testemunhos, a exatamente, isso acontecer. Isso, exatamente. É, mas sempre fundamentado em caso concreto, não basta uma, uma alegação abstrata de que isso possa acontecer. E aí, é, a, a gente sempre demonstrava isso em dezenas de páginas, isso era revisado por três instâncias diferentes e, em geral, era confirmado, se confirmava, o que indica que não existia abuso. O que, que você vê hoje? Você vê hoje prisões alongadas, mas sem o requisito da prisão. E como que eu posso dizer que não tem o um requisito da prisão? Porque o requisito da prisão é prova de materialidade e ciência de crime, indício de autoria e algo que coloque a sociedade em risco, certo? Agora, os dois primeiros requisitos, que são a prova da existência do crime e o indício de autoria, são os requisitos da denúncia, da acusação formal. E a acusação tem um prazo para acontecer, que é o prazo de um mês e dez dias. E você vê o Mauro Cid ficando preso quatro meses, sem acusação formal, e você vê o Anderson Torres ficando preso quatro meses, sem acusação formal, o que demonstra que não estavam presentes os requisitos da prisão preventiva. Independentemente de você falar se existiu ou não um risco para a sociedade, um risco de coagir testemunha, porque em abstrato não serve, teria que ser em caso concreto. Mas independentemente disso, você não tinha os requisitos da prisão. Então, Mas você ninguém... pode só, só um parênteses, Deltan. É, esse ponto que você coloca de falta de acusação nesses casos, só para é, verificar: no caso da Lava Jato, em casos como o do Marcelo Debrecht, houve uma acusação formal. Um mês depois é, de decretada a primeira prisão preventiva, é isso que o senhor está dizendo? Sim, uma vez, um mês e dez dias, até um mês e dez dias da decretação da prisão, sempre existia acusação formal. E senão você soltava a pessoa. Essa acusação é por parte do Ministério Público? Por parte do Ministério Público. É, é o que se chama denúncia ou é um fato um procedimento anterior? É a denúncia. É a própria a denúncia, denúncia, a acusação formal. Dentro de um mês e dez dias você tem que acusar ou soltar. Você não pode manter a pessoa presa mais do que esse tempo. Se você mantiver. Não só um tribunal vai, no estralar de dedos, revisar e derrubar aquilo no habeas corpus, mas você vai ser processado por abuso de autoridade. É, é expresso na lei de abuso de autoridade. Você não pode manter a pessoa. É a denúncia que é aceita é. ou não pelo juízo competente para abrir ação penal. Exatamente. E, e o, o, o sujeito que eventualmente está preso preventivamente virar réu. Isso, exatamente. Certo. E isso sempre aconteceu na Lava Jato. O que mostra que as prisões não eram forçadas, não eram fora da lei. As prisões eram porque elas tinham que existir. Já no Supremo Tribunal Federal, quatro meses sem denúncia. O Anderson Torres foi solto, até hoje ele não tem denúncia. O Mauro Cid, quatro meses sem denúncia. Ou seja, ele não poderia estar preso, isso é errado. Se fosse um procurador, um juiz de primeira instância, ia ser processado por abuso de autoridade, ia ser pendurado pela corrigidoria, ia ser expulso, ia sofrer um processo disciplinar grave e sério. Mas o problema é que no Supremo não, eles se colocam acima da lei, eles são supremos. Esse é um primeiro problema. Vamos para as relações. Só um parênteses. No caso é, dos dois, eles não têm foro privilegiado nesse momento, certo? É, logo... Mas o caso, no entanto, por esses vícios de inquérito, etc., é... Está sob a jurisdição, jurisdição do Supremo Tribunal Federal. Então, o autor dessa denúncia a que o senhor se refere, contra é, o Mauro Cid e contra o Anderson Torres, essa denúncia que o senhor diz que não existiu, é, deveria ser o, o Procurador-Geral da República? Sim. E por que a PGR não os denunciou ainda? Por várias possibilidades. Aqui é uma especulação. Eu teria que conhecer o caso e entender para poder falar. Eu teria que conhecer os autos. Agora, é, o Ministério Público, em tese, se estava comprovado o fato e se tinha indícios suficientes de autoria, ele teria denunciado. Ele teria que ter denunciado dentro do prazo. Eu lembro que na Força Tarefa dava um mês, a gente estava todo mundo desesperado vendo se a gente tinha conseguido provas suficientes ou não de, de, de existência do crime, de autoria, porque senão a gente ia soltar as pessoas. A gente não ia passar do prazo de modo algum. Em geral, até, Felipe, a gente só decretava uma prisão se você já tinha os requisitos para denúncia, porque você não queria decretar uma prisão preventiva que depois fosse considerada ilegal. Então, em geral, lá na hora do pedido da prisão, a gente já olhava se isso estava presente. Nesses dois casos, o fato da pessoa não ter sido acusada é o um indicativo de que não estavam presentes esses requisitos na hora da prisão. Aliás. De que ainda pode haver uma, esper uma espera para ver o que, que vai ser descoberto, o que, que vai acontecer. Quer dizer, uma avaliação de fora sua, evidentemente. Claro. É, sem estar envolvido é, no processo, de que a acusação não aconteceu, porque, enfim, é, tem todo um contexto político também. Isso. Se não tivesse o um contexto político. Eu ia te falar, a acusação não aconteceu porque não tinha prova para acusar. Porque isso é o normal. Se você me perguntar de um procurador de primeira instância, um promotor, um promotor de segunda instância, de terceira instância no STJ, se você me perguntar, o cara passou o prazo, o cara não acusou, o que, que vai acontecer? Cara, certamente ele não acusou porque ele não teve prova, porque não ia acusar para manter a pessoa presa, porque em tese foi decretada a prisão porque tinha razão. E, uma vez não tendo conseguido essa prova, ou veio a uma informação que desfez alguma prova, que enfraqueceu alguma prova, ele vai pedir a soltura dessa pessoa. A revogação da prisão preventiva. Porque é o certo a fazer. É o que a lei manda, é o que a moral manda, é o que a ética manda. Você não pode manter a pessoa presa para além desse um mês e dez dias. Ok. O senhor colocou as diferenças, então, voltando ao comentário do Gilmar. Ele chama de coisa de pervertidos, isso que acontecia, e o senhor tá dizendo que acontece pior agora. Acontece pior, e lá antes, acontecia certo. Mas não é a única diferença. Você tocou em um outro ponto. A competência. O Supremo Tribunal Federal não tem competência para julgar esses casos que ele está julgando. Sempre, Como que os esse tribunal sempre interpretou a competência dele para julgar casos é, criminais em toda a jurisprudência recente? Ele sempre entenderam o seguinte: ficam no Supremo Tribunal Federal os casos das pessoas com foro privilegiado. E se tiver um, um, um réu com foro privilegiado e outro sem? O que, que eles faziam? Eles cindiam e mandavam para nós lá na Lava Jato em Curitiba na primeira instância as pessoas que não tinham foro e mantinham no Supremo as pessoas que tinham foro mesmo quando existia conexão mesmo quando existia a conexão nesse caso agora que está no Supremo a conexão é altamente duvidosa parece extremamente forçado o que que o caso da vacina tem a ver com o caso do, dos atos antidemocráticos. É, se, se criou uma tese de que, no fundo, é a mesma organização criminosa envolvida em vários crimes diferentes que estão sendo, pelo menos, apontados. É, de uma maneira é, inicial, é pelo Supremo Tribunal Federal. Mas essa então foi tem a o tese... caso da fraude do cartão de vacinação, tem o escândalo das joias, tem o golpismo é, de 8 de janeiro, e eles dizem, ah, são mais ou menos os mesmos personagens, então tudo fica aqui no Supremo Tribunal Federal por causa dessa conexão, seria isso? Sim, mas essa foi a tese que o Supremo negou na Lava Jato. Era o que a gente defendia na Lava Jato. A gente falava, olha, todos os casos relacionados têm que ficar em Curitiba. Eles falam não, mesmo sendo a mesma organização criminosa, a mesma empresa, o mesmo político e o mesmo lavador de dinheiro sai porque não é Petrobras, não é a mesma vítima. Ou seja, eles estão sendo altamente incoerentes. E mais, mas o senhor reconhece então que essa, esse era um ponto de defesa da Lava Jato, mas aí veio uma decisão contrária a isso e agora não há coerência do Supremo Tribunal Federal. Sim, não há coerência, mas mais do que não há coerência do Supremo Tribunal Federal, se houvesse conexão agora no Supremo. Eles, se eles fossem ser coerentes, eles separariam. E mais, mesmo nos casos da Lava Jato, em que existia conexão, em que era Petrobras, tinha uma pessoa com foro, uma sem, eles mantinham só o inquérito da pessoa com foro e descia para baixo o caso da pessoa sem foro. No mesmo crime, nem, nem conexo, era o mesmo crime, e eles separavam. Então, não faz sentido o modo como eles estão procedendo. É completamente fora do que eles sempre é, fizeram. Você está dizendo que na Lava Jato tinha uma conexão muito clara e aqui tem uma conexão forçada também. Esse é outro ponto. Esse é um outro ponto que eu ia fazer agora. É, na Lava Jato tinha uma conexão muito clara e agora uma conexão forçada. Mas ainda que você dissesse, não, vamos assumir, só para discussão, que no Supremo existe uma conexão. Vamos assumir. Ainda assim... O Supremo sempre entendeu que você separaria, mantém no Supremo só quem tem foro privilegiado e manda para a primeira instância quem não tem foro privilegiado, mesmo existindo conexão. E é o segundo ponto que eles estão descumprindo. Então, esse segundo ponto da competência também é um outro problema. Tem um terceiro problema: phishing expedition. Phishing expedition, o que, que é? É você determinar uma medida de busca e apreensão, de investigação, de quebra de sigilo bancário, fiscal, sem que você tenha prova de que a pessoa praticou um crime, para ver se você vai encontrar alguma coisa. Que justifique a medida que você decretou. No caso dos empresários bolsonaristas, aquele grupo de WhatsApp, é, isso ficou muito claro. Por quê? Porque não tinha nenhum crime ali no grupo de WhatsApp. Eles estavam manifestando preferências, por mais equivocadas que sejam. E aí o Supremo manda fazer busca e apreensão em todas aquelas pessoas. Quando você olha o caso do cartão de vacinação. Decisão da Alexandre de Moreira. Exatamente. E quando você olha o caso do cartão de vacinação, em princípio, de novo, com uma leitura de fora, assim conheci o caso pelo que eu li da decisão na época, já existia prova da fraude, já existia prova de quem estava vinculado, e era um crime que em que normalmente você não vai defragar esse tipo de medida mais invasiva, por quê? Porque é um crime que caberia é, é, acordo de não persecução criminal, e você não movimenta toda uma máquina do Estado por um crime que não tem uma pena mais elevada, que não é algo mais significativo. Então, me pareceu também forçado. Aí... Me, me parece o seguinte, eles queriam ver se eles achavam mais alguma coisa e eles usaram aquilo como um, uma, um ponto de apoio de uma alavanca para ver se eles conseguiam, conseguir, conseguiam provas adicionais de outros crimes que eles ainda não, não conheciam. Mas tem um último ponto que eu acho bem importante de, é, é, destacar. Enquanto eu estava ouvindo o Gilmar, eu até anotei aqui para não esquecer. As delações. O Gilmar, o Toffoli, falaram que a Lava Jato foi um pau de arara do século XXI, que forçava delações por meio de prisões. E eu peguei os números aqui. Até 2018, foram 197 colaborações premiadas. Dessas 197, apenas 31 pessoas estavam presas. Ou seja, de 197 colaborações, 31 pessoas apenas estavam presas. E dessas 31... Apenas sete foram soltas depois do acordo de colaboração premiada. Tem outro levantamento que o podia fazer, é, que é, de, mesmo entre as pessoas presas, quanto, quantas deram os depoimentos dando risadas e gargalhadas, ah, como essa fez boa. o Emílio Odebrecht? <laughs> é, é, esse seria um levantamento interessante também. Carlos Greve, uma pergunta para o é uma que, uma que eu queria fazer, ele já respondeu a respeito da competência do Supremo. para Muito bom. É, tem uma última fronteira aí de ataque. Contra os resultados da Lava Jato, que são os acordos de leniência das empresas. O ministro Lewandowski vivia choramingando lá no Supremo. Ai meu Deus, acabaram com as empreiteiras brasileiras, fizeram uma maldade terrível. E é curioso né, que o PSOL, o PCdoB, compraram essa, essa pena do Lewandowski. Grandes relação... defensores das elites. É, em relação às empreiteiras. E foram lá reclamar do mesmo jeito. E usando uma tese é, que é extraordinária também. Diz, dizem que a, a Lava Jato criou um estado de coisas inconstitucional, ou seja, uma baderna absoluta em que não existia mais direito de, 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 de espécie nenhuma. Né? E com isso, querem é, desfazer também os acordos de leniência. Que é bom lembrar, né? é, na maior parte dos casos. Partiram de decisões voluntárias das empresas. As empresas não estavam presas. As empresas continuavam funcionando. Os executivos é? que foram fazer os acordos não estavam presos. Decidiram fazer porque acharam que aquilo era por bem da empresa e viram que era um jeito de, da empresa continuar funcionando. Né? Inclusive, tendo em vista a lei internacional. Bom, é, eu queria lhe perguntar sobre essa, esse último ataque é, aos. aos é, aos acordos de leniência é, do ponto de vista da legislação faz tem algum sentido esse ataque que está sendo feito só tem sentido se a gente for um país que queira concordar que o corrupto fique com o dinheiro que ele roubou e desviou aí faz sentido faz sentido também se você quiser eventualmente diminuir valores para obter benefícios doações das empresas para Seja Caixa 2 eleitoral, que for, faz sentido também, se quiserem é, é, descontar um tantão e pedir uma comissão para um Caixa 2, faz sentido, faz sentido é, para quem não entende nada de direito, faz sentido, faz sentido se você acha que você é Deus e pode passar por cima da Constituição e da Lei, e fazer o que quiser, faz sentido. Faz sentido se você quiser manter o capitalismo de compadril no Brasil. Agora, essas empresas que elas vinham fazer acordos de deniência, elas vinham, elas reconheciam os crimes. Elas traziam os fatos, elas wow. diziam o quanto que elas tinham roubado, e em cima disso a gente calculava o ressarcimento mínimo. Tanto que no começo da Lava Jato, olha que ironia, Felipe, o Bruno Dantas, o pessoal do TCU, criticava a gente dizendo que o valor dos acordos era muito baixo. Agora a narrativa virou. Parece que o objetivo é criticar a Lava Jato. Porque uma hora falavam que era muito baixo, agora falam que é muito alto. Porque o que a gente fazia era um ressarcimento mínimo. E a gente ressalvava no acordo que outros órgãos públicos do Estado poderiam cobrar valores adicionais. E aí, da gente, se a gente não fizesse isso, porque se a gente desse uma espécie de equitação, um querer cobrar de nós, pessoas físicas, um valor monstruoso a mais, dizendo que foi cobrado menos. Mas, como a gente fez o um acordo estabelecendo o valor de ressarcimento mínimo, eles não podem adotar essa estratégia. Então, agora eles estão criticando que o acordo cobrou demais. Mas, é, a, qual é. A, a, o que, que a lei diz? A lei diz que quem. Robô tem que devolver. A gente não vai aplicar a lei? Essas empresas são too big to jail, são muito grandes para serem responsabilizadas para a cadeia, usando a expressão americana? Ou too big to fail, muito grandes para falhar, usando aquela famosa expressão americana? Não, se a gente quer estabelecer é um Estado em que todo mundo seja colocado debaixo da lei, essas empresas elas têm que devolver o dinheiro. E qual é o cuidado que se tinha para que essas empresas não quebrassem, se estabelecia é prazo de pagamento? Parcelas, mas elas teriam que devolver o valor desviado, o valor que elas se apropriaram de dinheiro seu, meu. O que, que eles querem agora? A, o PSOL e outros partidos entraram com uma ação inacreditável no Supremo Tribunal Federal, ainda bem que foi distribuída para o ministro André Mendonça, que entende de acordo com a colaboração leniência, que participou, inclusive, de acordos feitos no Lava Jato. Que bom que foi distribuído para ele, porque ele conhece como funciona, e certamente ele vai impedir que queiram agora. Queiram é, obstaculizar a devolução do dinheiro roubado em favor da sociedade. É, é, é surreal você querer impedir que a empresa devolva voluntariamente o valor que ela roubou para quem foi roubado. Tem que devolver, e mais teria que ser aplicada outras multas, outras penalidades. Isso a gente deixou em aberto para outros órgãos fazerem, mas agora estão querendo dizer que a lava-jato foi é, muito excessiva. É um desmonte total. A gente vive uma inversão total de valores no Brasil. Eu estou entrando aqui na área política, o senhor já concretizou a afiliação ao Partido Novo só sim ou não já está concretizado sim positivo é, o Partido Novo tinha ali uma, uma cláusula é, sobre ser ficha limpa e, e teve que reformular isso é, porque o senhor teve mandato cassado me parece que o Partido entendeu que o seu caso é diferente porque o Partido Novo considerou é, que houve também uma ampliação da lei para é, punir o senhor é, foi isso e eu queria que o senhor esclarecesse porque é, aparece no noticiário essas questões envolvendo a sua é, inelegibilidade, cassação de mandato, quantos anos, o senhor vai sair candidato pelo Partido Novo, o senhor pode, não pode, e se o senhor vai ocupar então um cargo de dirigente partidário sendo remunerado pelo Fundo Partidário? Nossa, quantas perguntas, uma, é... eu vou uma de cada vez. É, até onde eu sei, o estatuto não foi modificado. Aliás, para ser modificado o estatuto, dependeria não só você mudar, mas submeter a aprovação do TCE, é um processo que demora. E não foi mudado por quê? Porque hoje eu não sou ficha suja. O que o Tribunal Superior Eleitoral fez foi negar o meu registro de candidatura. Quando a gente olha uma decisão judicial, ela tem três partes. Uma é o relatório, em que o, o juiz vai lá e relata o que aconteceu ao longo do processo. A segunda parte é a fundamentação. E a terceira parte é aquilo que a gente chama de dispositivo que é a decisão efetivamente. Qual foi a decisão? A decisão foi: está sendo negado o registro de candidatura para Deltan Dallagnol em relação à eleição de 2022. Essa foi a decisão. Porque eles consideraram que o senhor estava inelegível Exatamente. em razão de um pedido de exoneração dentro Exatamente. daquelas circunstâncias que a gente já comentou. Exato. Quer dizer, o senhor não estava tá, para fazer o contraste ah. é, condenado em segunda instância. E, portanto, impedido pela legislação em vigor, como foi o caso do Lula em 2018, de concorrer à eleição. E aí, por isso, era chamado de ficha suja. Então, essa é a distinção que o senhor está colocando? Isso. Eu, é, a pessoa que foi condenada em segunda instância, ela fisca ficha suja porque aquele fato impede ela automaticamente de ficar elegível. No meu caso, foi um. É uma regra uma... que continua, né? É uma regra que continua fichamento. a existir, exatamente. No meu caso, a decisão só negou o registro de candidatura. E a fundamentação discutiu a minha inelegibilidade, mas fundamentação, nesse caso, do modo como aconteceu, tramitou pelas regras processuais, ela não transita em julgado, ou seja, ela não se torna definitiva. Eu posso, em tese, em outros processos, voltar a discutir isso. Então, eu poderia apresentar um novo registro de candidatura no ano que vem e voltar a discutir isso. E aí eu discutiria em primeira e segunda instância, que são instâncias técnicas do judiciário. Eu poderia apresentar fatos e provas sobre algo que não foi discutido no processo. E eu não discuti por quê? Porque era irrelevante a existência de reclamações. Isso não está previsto na lei como uma condição de elegibilidade. Então eu nem discuti isso. E agora, numa nova apresentação do registro, eu discutiria por cautela, porque eu sei que isso pode chegar ao Tribunal Superior Eleitoral, eu discutiria isso desde o começo. Apresentando fatos, provas, testemunhas, a razão pela qual eu saí, a ligação o telefonema do senador Álvaro Dias, o processo de reflexão, quem me aconselhou ao longo do, do tempo, mostrando que ali não houve uma fraude à lei, uma intenção de sair para evitar a aplicação da lei da ficha limpa, pelo contrário, houve um processo de decisão para fazer a diferença na vida pública. Então, essa foi a razão pela qual é. é é, eu me filiei em tese, até onde eu sei, não teve mudança de estatuto, nem vejo como poderia ter acontecido dentro desse prazo tão exíguo. E o Partido Novo, aliás, ele segue fazendo processos seletivos para selecionar pessoas em conformidade com a ética, com a integridade e a posicionamento do Partido Novo em relação ao meu caso, no meu caso, é que o Tribunal Superior Eleitoral, pela sua decisão, violou o império da lei, violou o estado de direito. Sim. E eles buscam restabelecer e defender o Império do Direito. Essa é uma das, das bandeiras. Ponto dois. Por que, que eu me filiei ao Partido Novo? É porque eu decidi não desistir e o Partido Novo tem pessoas que são guerreiras, não desistiram do Brasil, pessoas idealistas, patriotas, que lutam com coragem por pautas em que eu acredito, como a defesa da, da vida, da família, do indivíduo, como combate à corrupção, contenção de abusos do Supremo, do desgoverno do PT, promoção do emprego e renda, defesa da liberdade de expressão e colocação de criminosos de colarinho branco e de rua na cadeia. São pautas em que eu acredito. Dentro do Partido Novo, qual vai ser a minha função? A minha função vai ser a função de embaixador. É, o que, que eu vou fazer concretamente? Eu vou buscar chamar pessoas para se unirem a esse time e vou buscar formar lideranças políticas novas para que a gente possa encher as câmaras de vereadores no ano que vem, 2024, e depois o Congresso Nacional em 2026, com pessoas, sejam honestas, competentes, apaixonadas pelo Brasil e que defendam as pautas que eu mencionei. Esse vai ser o meu papel, de, de chamar, encontrar, fortalecer, preparar lideranças com esse objetivo. Qual é o meu objetivo pessoal com isso? Meu objetivo não é a busca de um cargo específico, eu não estou focando em nenhum cargo específico, meu objetivo é a mudança de Brasil, Felipe. E para mudar o Brasil, o que, que se precisa? Você precisa fazer isso por meio da política. É o caminho. Política e democracia. E onde você muda o Brasil? As, os lugares centrais para mudar o Brasil são o Congresso Nacional e, secundariamente, ao meu ver, a Presidência da República. Quando eu olho para o Congresso Nacional, você precisa encher. Não basta um, dois, cinco, dez. Você precisa de duzentas pessoas boas lá. E como que você coloca muita gente boa no Congresso Nacional? Com pessoas com chance de se elegerem, treinadas, competentes, honestas, íntegras, por aí vai. E para você chegar lá, e dar projeção para as pessoas, é essencial a eleição de 2024, do ano que vem. Sem ter muitos candidatos a vereador eleitos pelo Novo em vários lugares do país, você não vai ter isso, é, você não vai conseguir bons deputados no Congresso Nacional em 2026. Mas se eu precisar se eu tenho gasto, tem eu tenho despesas, então só vai ser remunerado pelo Eu vou partida. ser remunerado pelo partido, positivo. Por meio das verbas públicas, as quais o partido agora é... Acesso, né? Exato, com certeza. Eu sempre fui remunerado como Procurador da República por verba pública, Sim. como Deputado Federal por verba pública, e no serviço público é isso que acontece. A questão não é se você vai ou não ser remunerado por verba pública. A questão é se você vai fazer um serviço com honestidade, com integridade, com competência e um bom serviço para o Brasil. É só aqui, a transparência, só para claro, deixar perfeito. tudo claro. Agora, é o senhor importante. colocou é, que o senhor pode questionar os elementos que foram usados ali em relação à questão envolvendo o procedimento anterior, ao PAD, etc. Quer dizer, se o senhor quiser, é, e, e ainda estou com uma pergunta, com uma resposta pendente, que é o senhor pretende ser candidato e aqui. Né? Mas se o senhor quiser ser candidato na eleição que é a próxima, é a municipal, a prefeito ou vereador, é, o senhor então poderia, é, em tese, apresentar a sua candidatura. E, eventualmente, havendo um questionamento, o senhor poderia se defender mostrando os fatos, é isso que o senhor colocou. Exatamente. Se é, se entender que esse é o melhor caminho para buscar a transformação, que esse é um caminho importante para esse time de pessoas chamado Novo, que luta por aquelas bandeiras que eu mencionei, que se desse esse passo nessa direção, eu daria esse passo nessa direção, apresentaria meu registro de candidatura, fatos, provas, documentos para comprovar que a fundamentação do Tribunal Superior Eleitoral está absolutamente equivocada. Teria uma decisão de primeira instância, depois de segunda instância, que discute fatos e provas, e, diferentemente do que aconteceu na eleição passada, o TCR nesse caso, não rediscute fatos e provas. Então, em tese, a decisão em primeira e segunda instância se tornaria final. E, como existe uma, um caráter muito mais técnico na primeira e na segunda instância, eu acredito que não teria problema em validar a elegibilidade. Mas é uma questão em aberto. E a gente sabe que os tribunais superiores, muitas vezes, eles, numa reclamação, de algum modo, acabam é, se metendo nas decisões dos tribunais inferiores. Então, vai ser uma nova discussão. Mas é uma coisa para se refletir. Mais uma vez, não é meu objetivo entrar no novo. Meu objetivo entrar no novo é mudar o país, por meio de pessoas íntegras, competentes e apaixonadas pelo Brasil. Mas se eu não quer deixar aqui antecipado se o senhor pretende concorrer a um cargo eletivo? Eu não tenho uma decisão nesse sentido. Eu não tenho sequer uma reflexão bem direcionada nesse sentido. Existem possibilidades. Muitas pessoas vêm e dizem, Deltan, é, a gente verifica um apoio muito grande a uma pré-candidatura tua em Curitiba, é sua ou, ou de alguém do seu grupo, seria importante isso, mas você tem que ponderar. Se você me perguntar hoje é, o que, que eu acho mais importante, mais importante é a gente ter um grande time de brasileiros é, corajosos que se dispõem a enfrentar os donos do poder íntegros, competentes, que dispostos a se preparar em cima de políticas públicas sobre evidências, porque apesar de eu ter um mestrado em Harvard, ter sido procurador, ter passado pelos concursos mais difíceis, quando eu saí do Ministério Público, eu fui estudar política pública sobre evidência antes de me candidatar. A gente precisa de gente preparada. E a gente precisa de um grande time assim para invadir democraticamente o Congresso Nacional e fazer a diferença em Brasília. Carlos Greve, sua pergunta, estamos nos encaminhando aqui para o final, embora haja muito assunto, né, porque todo dia... Pois. A gente vê as notícias envolvendo a Lava Jato, envolvendo a situação do Deltan Dallagnol, do Sérgio Moro. Então, a gente tenta aqui esmiuçar todos os detalhes possíveis que muitas vezes não aparecem nessa cobertura. Diga lá. Eu tenho várias perguntas, Felipe, mas, enfim, se você quiser estender, eu tenho várias perguntas. Não, mas me parece Por favor, passa aí, pode, pode fazer tô... aí várias seguidas. Vai, eu... vai questionando o Dallagnol no, aqui, no meio da resposta dele, que nem eu estou fazendo aqui também. Fica à vontade. Eu queria fazer uma pergunta de analista político para o Dalanhol. É, a gente viu o Congresso é, assumir um poder enorme frente à presidência nos últimos tempos, por causa das emendas parlamentares que se tornaram obrigatórias, vários tipos dela, delas né, se tornaram de, de execução obrigatória. Aliás, pergunta entre parênteses, rapidinha: já chegou a poder utilizar a emenda parlamentar? E se pôde se pôde destinar para onde for. Bom, a gente teve esse, esse congresso que ganhou um poder enorme e agora a gente tem o mesmo congresso é, confrontando o STF, inclusive falando em editar normas que possibilitariam aos parlamentares suspender decisões do Supremo. É, na minha opinião, a gente está numa sinuca de bico um Supremo que assim avançou o farol em várias circunstâncias nos últimos anos, mas um Congresso que também não goza da maior das legitimidades. Então eu não sei se o senhor concorda comigo ou se o senhor toma partido de um dos dois poderes nessa briga que está se desenhando aí. É, como é, como é que o senhor equalizaria essa briga entre os poderes? Boa, Carlos, anotei aqui. Até achei que vinha mais perguntas já de cara, já foi anotando aqui, mas é, vamos por essa e depois você traz as outras. O, o Congresso, ele teve sim o poder aumentado, mas eu vou separar as duas questões, do poder do Congresso e o confronto com o Supremo, eu vou deixar para o final, porque essa eu acho até é, mais intrigante, e eu vou começar falando um pouco sobre a questão das emendas. Você perguntou, inclusive, se eu cheguei a destinar emendas. É, eu não cheguei a destinar emendas, todo congressista lá... Ele tem a possibilidade de destinar as emendas impositivas, que são emendas que giram em torno aí de 32 milhões de reais por ano, o que soma um valor de 120 milhões de reais por ano. É muito dinheiro. E vou fazer um parênteses aqui, Carlos também me dá uma prerrogativa vou fazer um parênteses, tá? Uhum. Vejam como que era antes da Lava Jato e o que, que aconteceu depois. Antes da Lava Jato você tinha um sistema corrupto podre. E você tinha alguma permeabilidade, você tinha o financiamento das empresas, que por vezes atrapalhava um pouco essa questão da transparência, tinha muito caixa 2, tinha dinheiro de corrupção investido em campanha. E agora a gente teve o desmonte do combate à corrupção, a gente pode ter todos esses problemas de novo, ainda que enrustidos, ainda que debaixo do pano, mas veio uma coisa pior. Para garantir o sistema que eles não seriam substituídos numa onda de combate à corrupção, numa onda de indignação pelo Congresso, o que, que eles fizeram? Para garantir o engessamento dessas elites políticas, para eles não largarem do poder, eles criaram aí um fundão eleitoral bilionário de 6 bilhões, que não é distribuído com critérios objetivos, não. Quem vai designar para quem vai vai ser o cacique partidário, vai privilegiar as pessoas em geral que já têm poder político. Mas se criaram e ampliaram as emendas impositivas, que hoje alcançam aí 120 milhões de reais, você tem ainda verbas de orçamento secreto. Tem verbas de orçamento não secreto, que o governo também destina para parlamentares que apoiam o governo, e você tem ainda cargos que os parlamentares buscam nas suas regiões, nos seus estados, para prestigiar as regiões que dão votos neles. Então, hoje, para você ter uma permeabilidade, uma renovação da política, é muito difícil. Se a gente não se organizar e não lutar em times, como o time do novo, né? Se a gente não se organizar em times ou time da sua preferência, né, vai ser muito difícil a gente conseguir uma renovação e uma mudança. A gente precisa. Se movimentar, ser mais ativo, se envolver se a gente quer mudar o país, porque existe esse engessamento. Fechar parênteses. Então, existe esse um aumento do poder do Congresso, até houve uma eleição de um Congresso é, que muitas pessoas identificaram como um Congresso mais conservador do que os anteriores. Mas o que a gente vê agora? Que muita gente era conservador, ou cristão, o que for da boca para fora, porque na hora das votações as pessoas querem encostar no governo para conseguir verbas e orçamento secreto ou de orçamento não secreto e conseguir cargos na sua região para garantir um número maior de votos para ampliar o seu poder ou até mesmo alguns porque não para desviar dinheiro público como a lava jato mostrou então é vários parlamentares que seriam de oposição se aproximaram e hoje são situação existe ainda um grande controle do Poder executivo sobre o Congresso Nacional e isso é essencial para a gente entender agora a segunda questão sobre a qual você perguntou confronto entre congresso e Supremo Tribunal Federal o Supremo tem sistematicamente invadido as competências do Congresso Nacional. Mais uma vez, tem três problemas do Supremo: insegurança jurídica, criação de novas regras e aplicação para o passado. Segundo problema, ativismo judicial, que é a invasão das competências de outros poderes, sobre o qual a gente vai falar. E terceiro problema, abusos de poder. Quando a gente fala desse segundo, que é o ativismo judicial, que é a invasão das competências dos outros poderes, a gente vê o Supremo invadindo a competência do Congresso toda hora, como, por exemplo, quando discute a descriminalização do aborto ou ainda a descriminalização da posse de drogas para consumo pessoal são duas, duas situações em que se escancaradamente o Supremo invade as competências do Congresso como invadiu no passado na criminalização da homofobia da transfobia e a Imposto questão é sindical, como o resolver temporal isso? lei das estatais o Supremo está avançando sobre a competência do Congresso em diversas áreas exatamente Exatamente, Felipe. Vários casos, várias situações. E é, isso, numa democracia, não é. é num sistema é, democrático, de Estado e Direito, isso não é correto, isso não é certo. Por quê? Porque o, o Supremo é um poder que é feito para dis, dissolver conflitos, resolver conflitos. Ele não representa o povo, ele não é eleito. É, se você transfere esse poder do Congresso para o Supremo, o que você está fazendo é tirar a soberania popular e criar um Supremo que é Supremo. A gente deveria ser o, ser o Supremo debaixo da lei. O nome é péssimo, ele não é Supremo. O Supremo ele deve estar debaixo da Constituição e da lei, como todos os outros poderes. Supremo é o povo, sobre ele que repousa a soberania, expressa por meio das leis e mudanças à Constituição, por meio dos seus representantes eleitos. E aí vem essa PEC do equilíbrio dos poderes. O que, que prevê essa PEC do equilíbrio dos poderes? Prevê que o Congresso Nacional vai poder derrubar decisões do Supremo Tribunal Federal. E eu vi muita gente entusiasta em relação a isso, mas de modo um pouco irrefletido. Porque existe sim um problema, a gente tem que buscar soluções, soluções como limitação do mandato dos ministros do Supremo, como critérios melhores para a escolha de ministros do Supremo, e por aí vai. Mas essa PEC, ela faz uma coisa boa, que é colocar o bode na sala, mas ela faz uma coisa ruim. Qual que é a coisa ruim? Essa PEC, se, vou, vou ser muito prático, se essa PEC existisse e tivesse valendo lá atrás, Lula não teria sido preso. Se essa PEC existisse lá atrás, a gente não teria prisão em segunda instância. Porque a gente tinha um Congresso atuado, acuado com um grande escândalo de corrupção, tentando reagir, não querendo ser preso, e jamais a o estabelecimento da prisão em segunda instância pelo Supremo Tribunal Federal em 2016 ia parar de pé. O que ia acontecer é que o congresso, congresso ia derrubar. E mais. Numa situação em que eu mencionei que existe uma captura do Congresso pelo Poder Executivo, em que o Poder Executivo, por meio de cargos, de emendas, de orçamento secreto, orçamento não secreto, ele captura o Congresso Nacional, ele que manda no Congresso, você acha que existe mensalão? Você acha que existe lava-jato? Eles vão atuar para derrubar as decisões centrais do Supremo Tribunal Federal que permitiram mensalão e lava-jato. Então, se você quer o, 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 o avanço da corrupção e não do combate à corrupção... É, especialmente quando praticada ali pelo Supremo, ou com o envolvimento de um grande número de líderes partidários, congressistas, essa PEC vai ajudar eles. É, não é o caminho. A gente tem um problema, mas essa PEC não é o caminho, infelizmente, para a solução. Ela vai piorar o problema. Aliás, o próprio Congresso ia ter derrubado também outras decisões, como aquela que impediu o nepotismo, que é a nomeação dos parentes, das pessoas próximas, como assessores como funcionários ali no Congresso, ganhando valores significativos, nem sempre com as competências e com o preparo e com o conhecimento para isso. Muitas vezes é, dentro de um sistema altamente imoral e ineficiente, que é o nepotismo. A proibição do nepotismo foi estabelecida pelo Judiciário, duvido que o Congresso faria, mas o Congresso a derrubaria naquele contexto se ele tivesse esse poder para barrar decisões do STF. Grabe, que quer... É... Estabelecer algum, algum ponto aqui, eu queria aproveitar um gancho que ele deu, já vou, já vou retornar para você, Greg, porque a gente tem um material. É, que é um tweet do Gilmar Mendes e outro do Alessandro Vieira sobre duas questões que estavam presentes aí na resposta do Dallagnol é, para o GRAEB, que é o avanço da competência legislativa pelo é, Supremo Tribunal Federal, o avanço nessa competência, é, e também a proposta de estabelecer mandatos para ministros do STF. Então, só vamos ver é, o que, que o Gilmar tuitou, o que, que o Alessandro Vieira tuitou. Produção, Gilmar Mendes. Agora ressuscitaram a ideia de mandatos para o Supremo. Pelo que se fala, a proposta se fará acompanhar do loteamento das vagas em proveito de certos órgãos. É comovente ver o esforço retórico feito para justificar a empreitada. Sonham com as cortes constitucionais da Europa, contexto parlamentarista? Entretanto, o mais provável é que acordem com mais uma agência reguladora desvirtuada. Talvez seja esse o objetivo. A pergunta essencial, todavia, continua a não ser formulada. Após vivenciarmos uma tentativa de golpe de Estado, por que os pensamentos supostamente reformistas se dirigem apenas ao Supremo? Essa foi a pergunta aí do Gilmar Mendes. Eu tenho uma resposta bastante longa, uma lista de motivos, <laughs> por é que os pensamentos reformistas se dirigem ao Supremo. Vocês vejam como o Gilmar Mendes usa é, esse golpismo bolsonarista para. É, tentar legitimar tudo que o Supremo faça, independentemente é, da situação, do episódio, incondicionalmente. E tem muita gente de microfone legitimando tudo que o STF faz, porque seria a defesa da democracia contra o golpismo. E aqui a gente não vai comprar esse tipo de narrativa. E o Alessandro Vieira re reagiu a esse tweet, vamos colocar aí. O comentário dele, o ministro Gilmar se recusa a respeitar os limites constitucionais da sua própria atuação. É ridículo, pois se trata de integrante da Corte, que justamente interpreta e defende os limites da Constituição. O Congresso tem óbvia e ampla legitimidade para discutir mandatos para o STF. É, Dallagnol, nós colocamos ao longo aqui desse programa a reação é, contra a Lava Jato, duplo padrão, uma indignação seletiva, o uso de métodos que se atribui àqueles é, que muitas vezes se ofende. É, nós colocamos aqui agora a invasão de competência em termos como aborto, drogas, marco temporal, lei das estatais, imposto sindical, etc. Quer dizer, você tem todo um caldo aí de reação a canetadas do STF. Mas o Gilmar Mendes, ele está irritado com uma sugestão de proposta legislativa? Pois é, é, existe uma longa lista, como você disse, Felipe, de razões para as pessoas quererem mudar o Supremo Tribunal Federal. Em primeiro lugar, porque alguns ministros que deveriam se declarar suspeitos não se declaram em situações que vão julgar é, pessoas próximas, pessoas que estavam em casamentos em que ele era padrinho, pessoas relacionadas, <laughs> em que ministros chegam a anular acordos de delação em que eles mesmos são delatados. Porque nós temos um Supremo que contraria a Constituição ao negar a inelegibilidade da Dilma, em que faz o um esforço tremendo para liberar Lula e, de outro lado... É, faz o um esforço tremendo para pendurar numa espécie de forca as pessoas do 8 de janeiro, que respondam pelos seus crimes as pessoas do 8 de janeiro. Mas elas estão sendo apenadas de modo não só desproporcional, mas absolutamente ilegal, absolutamente incorreto, por uma série de razões que a gente pode discutir. Só, só lembrando para quem não pegou, o Gilmar Mendes ele foi padrinho de casamento da filha do Jacob Barata Filho, é um grande empresário de ônibus lá no Rio de Janeiro. E, no entanto, ele decidiu pela soltura do Jacob Barata, tomou ali decisões é, para aliviar a barra é, do pai da sua afilhada de casamento. Diga lá. Exatamente. Eles não se declaram suspeitos, mesmo quando, nitidamente, eles são suspeitos. Você veja agora, recentemente, o Toffoli, o ministro Toffoli, acabou de anular um caso da Lava Jato, uma condenação do André Vargas. Como assim? O Toffoli, não, desculpa, o. O novo, o, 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 Zanin. o Cristiano Zanin. O Cristiano Zanin, cara, ele atuou como advogado de defesa. Ele se comprometeu com todas as teses de defesa publicamente contra a Lava Jato. Todas as teses, por mais esdrúxulas que fossem, ele usou lá no processo. Não é só uma questão de qual caso que ele atuar, mas ele só atuou no caso Lula. Não. Ele se comprometeu com a derrubada total da Lava Jato nas teses que ele defendeu. Como é que ele vai julgar? E anular o caso de um réu da Lava Jato. Não podia, tinha que se declarar suspeito. Isso é claro, isso é evidente. Mas, o ministro Gilmar Mendes xinga os integrantes da Lava Jato, tem uma condenação já da União a pagar danos morais por xingamentos que ele fez a integrantes da Lava Jato e ele não se declara suspeito. Ele fala na imprensa sobre casos em julgamento e ele não se declara suspeito para julgar aqueles casos. Então existe uma série de violações, mas o Supremo Tribunal Federal mandou parar investigações. Do fisco sobre as famílias de ministros. Tá bom, mas. Sim, eu aponto isso aqui muitas vezes. E pode isso? Não pode, por uma série de razões. Por quê? Porque, se algum deles quisesse contestar a fiscalização, o que, que ele tinha que fazer? Ele tinha que pegar a fiscalização, levar para um advogado, apresentar seus é... argumentos. Comum, o, senhor diz. o cidadão comum. Claro. Em tese, nesse caso, como a. Auditados, eles deveriam se colocar como cidadãos comuns. Não é o caso de Dias Toffoli, que abriu de ofício o inquérito das fake news, determinou o relator Alexandre de Moraes que suspendeu a apuração da Receita Federal, é, que poderia atingir ali a, é, os casais, né? Dias Toffoli e, e sua esposa, o Gilmar Mendes e, su, e sua esposa, porque é, apareceram ali. É, indicativos é, de que eles poderiam ser alvejados ali naquela, naquela apuração que ainda estava sendo feita. Né? Nem vamos aqui estabelecer conclusões a respeito daquilo. No entanto, um colega de tribunal acabou suspendendo. Quer dizer, qual é o cidadão comum que dispõe desse tipo de recurso? Mas não poderia em nenhuma hipótese, por quê? Porque não era o foro competente, o juiz competente é de primeira instância, não é lá. Em segundo lugar, não pode fazer como Alexandre Moraes fez de ofício, sem um pedido da parte, sem uma demonstração das razões, sem uma decisão, ou seja, tudo errado. O que é das fake news pode tudo, né? É a suspensão completa de, do Estado Democrático de Direito que eles dizem defender. E aí a gente volta naquela questão dos donos do poder, de pessoas que se colocam acima da lei, que usurpam o poder da lei e exercem fora dos limites da Constituição e da lei. Aí a gente volta sempre para essa mesma questão. Então, quando existe isso. Como é que o ministro Gilmar Mendes vai se dizer, dizer surpreso porque alguém está querendo é, desesperadoramente criar algum tipo de limite de construção para que o Supremo siga a lei e a Constituição? Ele devia perceber que isso é resposta às suas próprias ações. Um Supremo que é, não só desmonta as condenações da Lava Jato, atrapalha o trabalho dos outros, mas que não faz o seu trabalho, que não condenou as pessoas com prerrogativa de foro na Lava Jato. Então. A atuação do Supremo mostrou que o, o Supremo, como ele é hoje, ele é muito disfuncional. A gente poderia ter um outro Supremo com o mesmo arcabouço institucional, com as mesmas regras? Sim, se ele tivesse tido presidente da República, que tivesse escolhido melhores ministros. Ministros que tivessem desempenho, ou se os ministros se comportassem dentro dos, das regras da Constituição e da, da lei. Aí nós não teríamos nenhum problema, ninguém ia estar tá querendo mudar a, a Constituição. Ou mais ainda, se a gente tivesse um Senado federal. Que se colocasse de modo a conter os abusos que acontecem na Suprema Como Corte. Como é sua atribuição ninguém... constitucional de fiscalizar o Supremo? Exato, ninguém quer caça as bruxas, a gente quer só respeito à lei, respeito à Constituição. Agora, a gente tem um foro privilegiado que faz com que metade dos senadores que têm ou tiveram investigações, inquéritos do Supremo Tribunal Federal, metade tem ou já teve, e outros que sabem que podem vir a ter. Fiquem com medo de confrontar e de colocar limites ao Supremo. Então, a gente não tem hoje um equilíbrio de poderes funcional. E daí vem as ideias de buscar limitar. Uma das ideias é aquela PEC do equilíbrio dos poderes, em relação à qual eu apresentei aqui alguns contrapontos. Outra ideia seria você colocar limite para o mandato, para que você possa ter uma reciclagem, uma mudança, é, no sentido de que nenhum terror vai ser eterno, de que você não vai ter uma situação horrível eternamente, e vai ter no máximo ali por 10 anos. É, existem outras ideias. Você quer colocar critérios de seleção? Hoje eu vejo uma tentativa desesperada das pessoas de resolverem esse problema que a gente tem hoje de abusos no Supremo Tribunal Federal. Critérios até para a, a, a forma de indicação de ministro do STF, né, não uhum. ser algo ali exclusivo do presidente da República, eventualmente haver um filtro. Na verdade há o filtro do Senado, só que ele não, pra, na prática não existe. Né? Os senadores acabam aprovando o nome indicado, seja ele qual for. É, e só para citar algo que o, o Dallagnol não citou, a decisão recente nós é, criticamos aqui é, do STF, é de permitir é, que o juiz, inclusive eles próprios, julguem casos de clientes dos escritórios das suas esposas, né, dos seus cônjuges e de parentes. É, e nós entrevistamos, inclusive, a Eliana Calmon que falou. É, ironicamente, que era o um acasalamento perfeito, a mulher detém o poder econômico e o marido detém ali o poder político dentro do poder judiciário. Então, são decisões como essas que fazem é, com que haja todo um debate na sociedade sobre a contenção é, do STF. E isso incomoda aqueles que não querem ser contidos. Graeb, pode continuar com as suas perguntas, eu só não queria desperdiçar aqui o material que a produção, que a gente separou dos do tweets é, do Gilmar e do Alessandro Vieira. Diga lá. Não, não, eu só queria ouvir a opinião do Dallagnol é sobre essas duas propostas, porque me parece que elas são bem diferentes. Você disse com clareza que a proposta de passar para o Congresso a possibilidade de desfazer decisões do Supremo é, foge completamente a lógica de separação de poderes, que, enfim, está no mundo inteiro. Né? Agora, essa de limitar no tempo o mandato dos ministros não é... Um despropósito, não é o mesmo tipo de ação, se não muda a configuração de forças entre Congresso e Legislativo. Então me parece que o Gilmar, nessa nesse ataque que ele fez, ele tratou, é, ficou muito ofendido com uma proposta que não é, nem de perto, tão grave quanto a outra, e não falou nada sobre a outra. Me parece esquisito isso, não é? assim certíssimo concordo com a, com a sua análise e mais eu queria adicionar um outro caso que aconteceu recentemente que foi o caso do ministro Toffoli que derrubou as provas do Odebrecht que implicavam mais de 400 políticos em corrupção e é uma pauta que foi pouco abordado nessa decisão é o ministro Dias Toffoli ele poderia ou não poderia decidir isso entrar nesse assunto a resposta é não por quê porque ele não é o relator da lava jato o relator da lava jato é o ministro Edson Fachin mas como que o Toffoli decidiu isso Existe uma reclamação do, do, do ex-presidente Lula, do, ex, do presidente Lula, que foi dirigida ao ministro Lewandowski, com o argumento de que o ministro Lewandowski era o relator de uma, de, uma, de uma súmula vinculante que diz que os réus têm que ter acesso ao conteúdo da investigação e do processo, em que Lula alegou que não teve acesso a documentos e a provas da cooperação da Odebrecht. E foi feita toda uma apuração dentro do Ministério Público que mostrou que tudo que existia relevante, que dizia a respeito, foi dado de acesso para ele. E era isso que ele tinha que decidir nesse caso. Agora veja o que, que ele fez. Nesse caso, que discutia isso, ele pegou e discutiu provas entregues pelo debreche e invalidou as provas. Gente, jamais poderia ter feito isso. Não era da competência dele. Não deveria estar tá nas mãos dele isso. E mais ele fez com fundamentos estruxos, fundamentos que não param em pé. E nós inclusive mostramos aqui é, nos últimos dias, lembramos porque o Barroso é, tomou posse como presidente do STF, o um embate do Barroso com Lewandowski, se não me engano foi no julgamento da própria suspeição de Sérgio Moro. O Barroso é bom lembrar, votou contra a suspeição de Sérgio Moro. E houve ali um embate é, com Lewandowski sobre esse negócio de alegação de. A, Desemprego, e aí o Barroso é, defendeu que foi a corrupção que causou é, todos os problemas. O Lewandowski estava defendendo, defendendo, obviamente, a narrativa lulista. É, e naquela ocasião, ele citou que houve é, contatos clandestinos entre os procuradores da Lava Jato e as autoridades estrangeiras. Isso que agora foi usado pelo Dias Toffoli nessa decisão de anular as provas da Odebrecht. E como se revelou depois. É, o Ministério da Justiça do governo Lula, que primeiro tinha fornecido uma informação falsa de que não havia ali a formalização é, do acordo de cooperação, depois de pressionado pela Associação Nacional do, dos Procuradores da República, a NPR, acabou fornecendo é, os dados sobre a, a formalização. É, mesmo assim, o Toffoli está mantendo a anulação das provas, é, apesar da, do desmascaramento é, da, da sua alegação. É fundamental. É, então, assim, essa essa narrativa por parte é, do, do Lewandowski já existia naquela época, e aí, como o senhor está colocando, se cria toda uma manobra para o caso cair nele, ele extrapola o, o limite da decisão é, é, com base em alegações que depois não se revelam verdadeiras, o caso cai depois com o Dias que é outro ministro indicado pelo Lula, e aí se anula tudo aquilo e é, com o que o próprio STF havia concordado, porque uhum. o acordo de colaboração de 77 executivos da Udebrecht foi homologado no Supremo pela ministra Carmen Lúcia. Uhum. É, então, a gente vê o contorcionismo, o malabarismo, o número de manobras é, para varrer toda a sujeira para debaixo do tapete. É sim, Felipe, parece uma conta de chegada, porque, o, como você falou, o fundamento principal era. Não houve um pedido de cooperação internacional para que se fornecessem as provas ao Debrecht E aí, esse pedido vem à tona. Ele mantém a decisão dizendo: não, mas houve é. conversas que foram feitas de modo ilegal. E em toda a decisão, ele disse: tanto que a corrigidoria instaurou uma sindicância para apurar isso. Só que a corrigidoria realmente instaurou uma sindicância, <laughs> relatório... ficou um ano investigando. E o relatório final, conclusivo, foi de que não houve irregularidade, que tudo foi dentro da lei. Então, é uma anulação que não Mas para. Quando, de pé. quando é contra a narrativa, eles jogam fora, né? É, deixa eu colocar um outro argumento que me surpreendeu nessa decisão, que foi o terceiro argumento que ele usou. O terceiro argumento dele foi: é, os... Moro foi declarado incompetente, competência na área de Curitiba. Logo, os procuradores de Curitiba também não eram competentes. Então, esse acordo é nulo. Por que, que esse argumento não para de pé? Porque até um estagiário de seis meses de direito de, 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 sabe que, quando você está tratando da competência de qual cidade que é responsável, isso não anula provas. Isso não anula provas. É diferente da competência que fala por foro privilegiado, que anula provas. A, a, por lugar, por território, ela não anula as provas. Então, isso não geraria a anulação dessas provas. Então, é... é é, e fora todo o desconhecimento que ele revelou ali de cooperação internacional. Por quê? Porque se tem a polícia portuguesa e liga para a polícia brasileira e fala olha, está indo para ir um barco com drogas, liga sexta-noite. Você acha que a polícia brasileira vai dizer não, não, espera aí, manda uma carta por meio do seu Ministério da Justiça que vai chegar aqui no Ministério da Justiça brasileiro, segunda-feira ela vai receber, vai me passar isso aqui e aí eu vou ver lá no porto se esse barco, é, onde é que esse barco tá? Não, a polícia vai lá e pega na hora, sexta-feira à noite mesmo. Por quê? Porque os acordos de cooperação internacional, eles foram feitos para expandir a cooperação entre os povos, não para limitar. Existem tanto, por causa disso existem várias redes de cooperação entre ministérios públicos, entre polícias, uma delas muito conhecida é a Interpol. Então, contatos entre polícias, e ministérios públicos são legais, legítimos e acontecem não só na Lava Jato, mas em todos os outros casos. Então, é, o argumento dele não para de pé de qualquer ótica que você Ainda analise. mais é, sabendo-se, né, como a gente informou, que a Odebrecht acabou fornecendo essas próprias é, depois de fechado o acordo de deliniência, quer dizer, no âmbito dele, é sem que houvesse uma necessidade, e é, eu é, aqui confirmo com o senhor, de esperar é, todo o trâmite burocrático por parte das autoridades suíças. E quando se viu, era mais ou menos o, o, o mesmo material, não foi isso? Isso. Tinha dois materiais. A Odebrecht ela tinha o banco de dados delas na Suíça e na Suécia. E aí, uma vez fechado o acordo, a Odebrecht tinha acesso ao banco da Suécia, foi lá, fez uma cópia com escritórios especializados, perícia forense e trouxe para o Brasil. E em relação à Suíça, o material dela tinha sido apreendido pelas autoridades suíças. Aí o que, que a gente fez? A gente fez o pedido para a Suíça e a Suíça nos mandou, porque a gente queria comparar os materiais. Uhum. para Embora fosse um material com alto grau de confiabilidade, porque teve toda uma perícia forense para extrair lá na Suécia, a gente queria olhar da Suíça e ver se batia com da Suécia. É claro que, como são gravados em dias diferentes, pode ter alguma coisa diferente, mas o grosso tem que ser igual. E foi feito um laudo da polícia, mostrou todo o trâmite, toda a garantia da fidedignidade dos arquivos, dos documentos e comprovou que era equivalente. Agora, um material foi obtido por isso, mediante a trazida das provas pela própria Debrecht, que trouxe as provas para cá com perícia forense, e outro material foi encaminhado pela Suíça. Em relação à Suíça, houve cooperação, que foi essa que o Ministério da Justiça disse que não existia. E depois de muita pressão da mídia, da Associação dos Procuradores, da gente falando do número específico, de repente apareceu esse pedido, que já tinha sido informado nos autos, aliás, Felipe, que existia, e já tinha sido informado o número. E me causa surpresa do ministro confiar no Ministério da Justiça e não no Ministério Público Federal. Eu não entendo por que isso. Será que era porque é a informação mais favorável? O que fica aparecendo é que era uma conta de chegada para anular essas provas. Greb, pergunta final aí, para a gente caminhar para o encerramento, que ainda tem greve para comentar. A gente está sem a, a, a escuta, é só clicar no botão do microfone, que eu sei que você fecha. Raios pra, É, para poder fazer barulho. Para o cachorro não vazar aqui na entrevista. <laughs> é, Danayon, Dale o contexto da Lava Jato, da. da da força tarefa é uma, uma investigação um processo que se estendeu por vários anos é, criou as circunstâncias para que o relacionamento entre os procuradores e o juiz se estreitasse de uma maneira que não deveria acontecer faço a pergunta porque enfim é uma das principais acusações feitas a lava jato também depois do, do episódio da Vaza Jato, que tinha se criado uma relação que não era é, adequada do ponto de vista legal entre procuradores e juízes. A questão que você coloca é, pode um procurador conversar com o juiz? Pode ele ir falar informalmente ou só nos autos? Pode ele levar? E qual é o limite dessa conversa? Qual é o ponto em que você ultrapassa o limite? Os pontos em que você ultrapassa o limite são pontos de corrupção, de desvio de verdade, de combinar acusação, de combinar condenação, de combinar estratégias de condenação, isso jamais fabricação aconteceu. Ou manipulação de provas. Exatamente. Fabricação ou manipulação de provas. Tem um monte de coisa errada que não pode acontecer. Essas coisas erradas aconteceram? Não. Existiam conversas? Sim. Ter conversas com juiz, ministério público, advogado, é plenamente legítimo. O que você não pode? Passar dos limites da linha da verdade e da justiça. Isso foi feito? Jamais foi feito agora o que a gente observa assim nessa nesse caso que ficou conhecido como a vaza jato foram uma série de publicações distorcidas acabou de acontecer um caso muito recente em que houve lá uma publicação distorcida e um jornalista é, que é um jornalista que eu admiro que é o Josias de Souza ele foi lá e fez um artigo dizendo reclamando do absurdo que era aquela publicação porque citava o nome dele ele falando isso aqui é um absurdo uma completa distorção o que a gente vê é que os materiais eles foram ou adulterados ou deturpados ou distorcidos ou tirados de contexto para formular acusações contra a Lava Jato que não batem com a realidade. Tanto é que, no único caso em que houve uma investigação concreta, eles diziam que existia uma investigação do Ministério Público, em conjunto com a Receita Federal, sobre ministros do STJ. Primeiro, que seria uma burrice tremenda fazer isso, porque seria tudo nulo, a gente não pode investigar ministros do STJ. Segundo, que seria uma violação da lei, da moral, da ética, também não se faria. Agora, foi feita a investigação e essa era uma investigação factível, era fácil de fazer. Por quê? Porque quando a Receita investiga, ela vai lá e pesquisa no sistema. E tudo que eles fazem lá fica o log, fica registrado, fica é, recuperável. E foi-se fazer a investigação e se descobriu o quê? Que não tinha sido investigado nenhum ministro do STJ, o que era o óbvio para nós. Mas eles tinham criado essa deturpação, os ministros do STJ ficarem polvorosa, instauraram o um inquérito, determinaram uma investigação, seguindo aí a. a a linha seguindo a escola do Supremo Tribunal Federal, dentro daquelas investigações investigações que eles acham que pode tudo, pode até instaurar a investigação com base em prova irista, mas instauraram e até foi bom que instauraram, porque essa era uma investigação que era facilmente verificável. Foram lá e comprovaram que não tinha nada de errado, não foi feito nada de errado. Foi um inquérito errado. aberto pelo presidente do Superior Tribunal de Justiça, o Humberto Martins, está descrito em detalhe no meu artigo Lava Jato versus Vaza Jato, versus com Xzinho. Quem quisesse aprofundar nesse caso, descrevo ali com toda a cronologia, exatamente é o que aconteceu. Não quer dizer que não houve o que é, o ministro Luiz Roberto Barroso chamou de pecadilhos. Agora, é bom é, lembrar que o ministro Barroso, naquele voto contra a suspeição do, do Sérgio Moro, ele, é, ele lembrou é, que esses contatos entre pro, é, procuradores, juízes, advogados, juízes, é, que eles eram comuns, que eles sempre existiram no poder judiciário. Chegou até um momento que o Joaquim Barbosa é, tentou limitar isso. Ele lembra o caso é, do, do mensalão é, e, e sem nenhum prejuízo da liberdade das pessoas de fazerem juízo é, sobre esses limites, sobre aquilo que consideram é um pecadilho ou alguma coisa é, errada. É, o que a gente não pode jamais permitir é por isso que a gente é, foca nisso nesse momento de ofensiva contra a Lava Jato é que isso seja usado de pretexto para fingir que não houve os esquemas de suborno, para fingir que tudo isso foi inventado pelos integrantes é, da operação e é isso que se faz hoje com todas essas frentes com esse bombardeamento geral é de ilações de narrativas que são repetidas de orelhada é, por aqueles porta-vozes é, no próprio mercado da comunicação a gente sabe quem é quem no nosso mercado é de autoridades que estão dispostas a, a ganhar cargos que estão dispostas a fazer aquilo que interessa ao poder de turno né? então essa é a, a distinção. Né? E aí, sobre os casos específicos, cada um, evidentemente, faz o seu juízo. Quer acrescentar, Adalena? Eu queria dizer que, ao longo dessa trajetória, Felipe Carlos, várias vezes a gente teve medos, frustrações, vontade de desistir. Eu queria dizer que, em 2014, veio uma carga imensa de trabalho que nos privava de noites, finais de semana com a família, feriados. Investido um tempo que seria muito saudável com famílias, com amigos. Em 2015 vieram ameaças à vida. O meu filho fez um, um desenho na escola, Felipe, em que a professora perguntou qual que era o medo da criança. A criança fazia um desenho e ele apresentou o desenho na frente da turma e falou: oh, Isso aqui é uma pessoa nas nuvens, ela tá no céu. Esse aqui é o meu pai. E o meu medo é que matem o meu pai. E a gente viveu tentativas de. Ataques morais, ataques morais, tentativas de homicídio moral, de cancelamento. A gente veio a destruição das condenações do nosso trabalho a gente viveu em 2016 a destruição da tentativa de mudar o sistema por meio das 10 medidas contra a corrupção, que a gente acreditou que ia instalar um debate sério que poderia mudar o sistema que hoje favorece a corrupção para um sistema que desfavoreça, independentemente de alguma mudança, que se fizesse um caso, outro caso, mas era um pacote que objetivava uma mudança de sistema e foi destruído numa noite no Congresso Nacional, depois de um grande envolvimento da sociedade, a gente viveu ainda a mudança da prisão em segunda instância, a, o esvaziamento da lei de improbidade administrativa, Todos foram derrotas A soltura de Lula. Depois, a eleição de Lula, para mim, foi algo que foi in... inacreditável foi um, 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 uma vitória de um projeto moralmente errado você colocar alguém condenado em três instâncias por corrupção na presidência da República. Depois vieram novas perseguições, com inquéritos instaurados, investigações instauradas e um Estado aparelhado para perseguir adversários ou inimigos políticos, assim considerados os agentes da Lava Jato. E ao longo de tudo isso, e culminando com a minha cassação, em vários momentos eu tive frustrações, vontade de desistir, medos. E se você sente isso, eu quero dizer que eu entendo você. Agora, cabe a cada um de nós decidir o que vai fazer com as frustrações, se vai usá-las para ficar frustrado, para ficar amargurado, para desistir ou para tentar mais, tentar melhor, para tentar diferente. Eu decidi não desistir do Brasil e por isso eu decidi buscar um caminho. E o caminho que eu encontrei, que eu queria convidar. Você se unir, se você permitir, Felipe, é, convidar vocês a se unirem, é o caminho da gente se engajar numa luta cívica junto com o um exército de pessoas que decidiram não desistir, com o um time que é o time do novo, é, é como se fosse um time de futebol ali, a gente tem que amar, a gente tem que torcer, a gente tem que se envolver, tem que apoiar, tem que ir lá na, na torcida, tem que chamar pessoas boas, competentes, éticas, apaixonadas pelo Brasil, para que se candidatem, para apoiar candidaturas... E para chamar outras pessoas para essa comunidade de transformação do Brasil. Então, se você nunca se envolveu, eu quero convidar vocês para se envolverem nesse time. Eu tenho é, ficado incrivelmente surpreso com o número de pessoas apaixonadas pelo Brasil, competentes, éticas, dedicadas a boas causas e dispostas a abrir mão da sua vida, da sua energia, do seu tempo, do seu dinheiro, para estarem lá buscando a transformação do Brasil. Nesse processo de ingresso no novo, eu falei com várias pessoas para ouvir o que elas achavam do partido. E ouvi várias opiniões. Eu sempre pedia frases curtas de como elas definiriam, e eu definiria com uma palavra: dever. São pessoas que estão lá por senso de dever, não porque querem se servir do Estado e do país, mas porque querem servir. E se você é, também tem isso no seu coração, eu queria convidar vocês para se filiarem lá na nossa página do Instagram, na nossa bio, tem um link de filiação. Tá aí, Deltando Dallagnol, senhoras e senhores, que é, tem dado diversas entrevistas, é, colocado aí a cara tapa né, diante. É de bancadas muitas vezes é, hostis a Lava Jato e que trazem muitas vezes certas narrativas genéricas. Eu até chamei atenção aqui é no Papo Antagonista é, para um posicionamento que o senhor tem tido, que é de é, questionar o, o jornalista ou a, o, a pessoa que está ali entrevistando, que muitas vezes nem é exatamente um jornalista, é sobre o fato específico ao qual ela se refere, né? Porque muitas vezes vem a narrativa do, do abuso, do excesso, disso, daquilo, e o senhor pergunta: mas qual caso? né? e muitos é, que, entrevistadores é, eles acabam desconcertados porque eles estão repetindo de orelhada aquilo que alguém falou sem uma análise minuciosa das premissas então assim é claro que as pessoas podem ter questionamentos e podem ter até juízos negativos sobre determinado determinada decisão determinada medida determinada conduta etc agora convém especificar a gente que fez toda uma conversa, toda uma entrevista, especificando cada caso, tentando elucidar as questões, é, e muita gente acaba embaraçada nesse momento. Quer dizer, eu sou, é, se dispõe aí a, a explicar, a debater, a enfrentar, é, e isso traz mais transparência ao debate para que cada um forme o seu juízo. A gente vê muitas autoridades que preferem recorrer à obscuridade. E para a gente encerrar num tom mais irreverente, é, o PowerPoint... Em relação ao Lula, ele deu muita confusão, né? Ele serviu também como uma alegação contra a, a Lava Jato, e hoje o senhor acaba fazendo um uso irreverente é, do PowerPoint para fazer críticas políticas também. O senhor pretende continuar? Ah, sim, o PowerPoint não vai morrer. O PowerPoint <laughs> Power... nunca morrerá. Olha a manchete aí, produção. Olha só. O PowerPoint não vai morrer, <laughs> O PowerPoint sempre viverá, porque ele traz uma mensagem importante, uma mensagem de de provas que existiam contra alguém condenado em três instâncias e que teve é, uma descondenação no Supremo sem análise de mérito, na minha, ao meu ver, extremamente equivocada a decisão do Supremo Tribunal Federal. E por quê? Quando, quando se criam narrativas a partir daquela entrevista coletiva, como a narrativa de que teria sido dita a frase, não temos provas, mas temos convicção, algo que jamais foi dito e se busca atacar um, uma apresentação gráfica poderia ter sido feita de N gente, jeitos diferentes, mas era um modo que, desde o começo da operação, a gente sempre buscava trazer para as pessoas, em modo didático, para as pessoas entenderem é, o caso, as provas, os fluxos de dinheiro. É, quando se vira contra, a gente tem duas opções: ou a gente dizer, é, ficar, mais uma vez, amargurado, entristecido, ou a gente é, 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 encarar de frente esse problema e a gente aproveitar até mesmo. É, aquele instrumento da apresentação gráfica para trazer outras coisas, informações importantes, verdades e sintetizar ideias. Nós fizemos isso em relação aos erros e equívocos e desmandos do governo Lula, tem um PowerPoint lá na nossa página. Nós fizemos isso em relação. A, a problemas que aconteceram, salvo engano, com o de comunicação, a gente fez isso, tem que dar uma checada lá, se a gente fez ou quis fazer, não tenho certeza, mas a gente fez uns dois, três aí no começo do ano, e agora eu fiz um novo que está lá na página em relação ao Partido Novo. O que, que me levou à filiação no Novo com 14 características do partido, que não são características abstratas, mas elas têm prova social. Então, por exemplo, quando fala defesa de vida e família, é o único partido que entrou no STF contra a descriminalização do aborto para a STF. Quando fala é, confronto dos desmandos do Supremo Tribunal Federal. Foi o partido que propôs a CPI dos abusos de autoridade e coletou mais de 500 mil assinaturas. Defesa da Liberdade de Expressão é o partido que se opôs ao projeto de lei de censura pelos grandes equívocos que tinha e propôs um pro projeto anti-censura. Mais emprego e renda o governo Zema tem um saldo de dezenas e dezenas de milhares de empregos criados. Então, tudo que está lá tem uma prova social, dá uma olhadinha lá, vale a pena você ver para conhecer melhor uma opção de exercer a cidadania e de servir ao país. Graeb, ficou com uma última questão na cabeça que você não quer deixar no ar? É agora ou cale -se para sempre? Não, levei a lição de fazer do limão uma limonada, sempre exato, <laughs> excelente. Olha só o que, que é o poder do, de síntese do jornalista. Olha lá, do limão uma limonada. isso aí, Grave. E você viu que Obrigado tinha entrevista, viu, Doutor? Não, eu que agradeço, eu que agradeço. Tinha gente brincando que algumas pessoas criticavam o novo, dizendo faz o L, o novo não não apoia o governo Lula, é a oposição o governo Lula, mas algumas pessoas usavam isso também, e aí a gente fez o limão uma limonada. A gente fala agora que, depois da minha entrada, é prender o L agora. E certamente no, no debate político é, teremos críticas, teremos divergências e é fundamental que seja assim democrático. Né? A, a, a nossa concordância é em relação à existência é de um esquema de suborno, em relação à implicação de uma série de envolvidos, seja do ambiente político, seja do ambiente empresarial, e em relação à existência de uma ofensiva contra a Lava Jato que... É, tem também o componente da vingança é, do sistema. Aí, cada caso específico, a gente vai fazendo a análise, e claro que para ter análise, a gente precisa ter também a, a, as considerações é, daquele lado que, nesse momento, está é, sendo alvejado. Então, a gente tenta elucidar tudo isso é, para fazer o nosso juízo e para fornecer os elementos para que os nossos espectadores façam também. Muito obrigado, Deltan Dallagnol, ex-procurador da Lava Jato em Curitiba e também deputado federal que teve seu mandato cassado pelo TSE, agora filiado ao Partido Novo. Boa noite, bom trabalho. Obrigado, Felipe, um abraço a você, Carlos, a toda essa audiência maravilhosa e do Antagonista, que a gente possa seguir juntos buscando construir um país melhor, fazendo melhor dentro das, de cada profissão e o jornalismo é uma área em que é, tem muito a construir pela liberdade de crítica, pela crítica a desmandos dos poderes. Fica aqui a minha admiração do trabalho que vocês fazem. Obrigado, Dallagnol. Obrigado aí aos assessores do Dallagnol que compareceram aqui e propiciaram essa entrevista nesse dia que ele está em São Paulo. Eu tinha falado na semana passada que ele viria e ele veio e a gente vai é, fazer aí os cortes né, dessa entrevista para divulgar nas redes sociais também. A produção vai acompanhar o Dallagnol na saída. Agradeço a sua presença e a gente vai continuar aqui para falar das greves em São Paulo. Aliás, greve, antes de falar sobre as informações, vamos direto, né? Porque a gente já está aqui com duas horas de programa. É, você publicou um excelente artigo hoje no antagonista, eu depois publiquei um artigo também para mostrar é, os personagens por trás é, de, dessa greve. O que, é que mais chamou a sua atenção ao longo desse dia? É, o, a união é, dos estudantes com os funcionários. Ativistas, eu chamei todos de ativistas, né? a união de ativistas, que dois movimentos que pareciam absolutamente desconectados, na verdade, tem uma ligação subterrânea: né? os estudantes e os funcionários das estatais, existe uma ligação subterrânea entre esses grupos, com a intenção de promover uma candidatura específica, de combater o prefeito e o governador do estado e promover a candidatura do Guilherme Bolos, né? Dois movimentos grevistas que nasceram ali aparentemente separados, na verdade têm vínculos que não são aparentes, vínculos políticos por intermédio de partidos de esquerda e o objetivo desses partidos é obter a eleição do Guilherme Bolos para a prefeitura de São Paulo no ano que vem. Então são movimentos grevistas que não estão só interessados em obter resultados nas suas áreas específicas, nas áreas específicas de trabalho e de vivência de quem está envolvido na greve, ou seja, universidade e estatais. Isso aí eu diria que é até secundário, porque no caso das estatais é uma greve preventiva, nem tem projeto ainda de, de, de privatização das empresas. Então o objetivo mesmo é machucar politicamente os inimigos e. Preparar o terreno para a campanha do bolso. Pois é, é, a gente está se referindo, evidentemente, a, a duas greves, né? Teve uma greve que foi do metrô, da CPTM, né? é, ali de trens, é, e também da Sabesp, né? A estatal do, do saneamento aqui em São Paulo. É, e tem outra greve que é a greve na USP é, de alunos que estão reclamando da falta de professores. Né? Essa, essa greve dos metroviários e companhia. Ela é contra a privatização é, dessas próprias empresas, é, que ainda é um projeto do governo Tarcísio. Ele indicou é, que faria isso, mas ainda está em fase de estudos, ele também não está com muita pressa para implementar isso, não. É, então, ainda não foi divulgado o detalhamento do processo de privatização e, no entanto, já há uma paralisação que afeta os trabalhadores paulistas, impede as pessoas de chegarem ao trabalho. Né? Até aqui na redação, muita gente hoje trabalhou é, de home office porque é, vem é, por meio desses transportes públicos urbanos, é, e não pôde vir em razão dessa instrumentalização política, partidária é, dos serviços públicos. É, e eu chamei a atenção para os personagens é, por trás é, de sindicatos, é, de revoltas estudantis. Então, a Camila Lisboa, por exemplo, ela é presidente do Sindicato dos Metroviários, é filiada ao PSOL. O José Fadian, que eu não sei se é assim que se pronuncia, é o presidente do Sindicato dos Funcionários da Sabesp, o Sintaema, é do Diretório Paulista do PCdoB. É. Na, no caso da USP, a União da Juventude Comunista, o é um braço do PCB, o Partido Comunista Brasileiro, que comanda o DCE, o Diretório Central dos Estudantes, da USP. É, tinha uma chapa lá que se chamava É Tudo para Ontem, que foi eleita em 2022. Ela é integrada, repito, pela União da Juventude Comunista, que está por trás é, dessa, dessa greve. É, e hoje, inclusive, teve reportagem do Luda Teixeira na Cruzoé, para mostrar os métodos que eles têm usado para impedir as aulas que envolvem professores e alunos que desejam essas aulas. Então, eles fazem um disque-piquete, quer dizer, se sabem que vai ter e tal, um avisa o outro e eles vão lá fazer um cadeiraço. São as expressões é, que foram usadas, que é você colocar ali cadeira na porta para impedir a entrada na sala de aula e, e recursos desse tipo. E você tem, no ano que vem, na eleição municipal, a candidatura, portanto, do Guilherme Bolos que é do PSOL, e que é apoiado pelo PC do B é, e, e pelo PCB é, também, né? Que tem, portanto, esses personagens que eu citei na, na, na disputa do Boulos, evidentemente, contra o prefeito Ricardo Nunes, que tende a ser apoiado é, pelo Tarcísio de Freitas, né? PC. Do B, PCB, PSOL são linhas auxiliares do PT, são chamados partidos satélites. É, então, a gente está vendo toda essa articulação. E eu já até tinha comentado no Rádio dias atrás, mas como hoje foi uma greve que retomou todos esses assuntos, eu lembrei é, que na USP, é, o, o diretor da chamada, lá no Rio a gente chama assim, de Fefe Leste, né? Como é que vocês falam aqui, em greve? Você, você que? quê? Fefeleste. É Fefeleste mesmo? É Fefeleste? É isso aí. Fefeleche. Né, Fefelete, assim, que, é é, é, que é a Faculdade de é, Letras, Filosofia e Ciências Humanas, né, da USP. O diretor é o Martins, eu sempre esqueço o primeiro nome dele, porque tem. Acho nome que é que Carlos, tá aí, acho é. que é meu. É, que é, meu... Martins, é porque tem o Paulo Eduardo Martins, que é deputado, não tem nada a ver com essa história, né, é, ele é o Paulo Martins. É, ele é filiado ao PT, é o diretor lá da, da, da Fefelete. É, e ele disse que aquela esquerda estudantil estava com os mesmos métodos é, dos bolsonaristas. Aí o pessoal lá se revoltou, né? Porque é a esquerda universitária é, que disse que na verdade ele é que estava é, agindo dessa maneira, tentando criminalizar o movimento estudantil, é, ao é, fechar o prédio, chamar é, a polícia, etc, etc. Então é briga de esquerda com esquerda. É o próprio reitor. É, o Carlotti, né da, da USP, ele, num evento recente em homenagem ao Ricardo Lewandowski, que foi posto pelo Lula no STF e o Alexandre de Moraes, ele fez um lobby pela indicação por parte do Lula para a próxima vaga no STF, para as próximas, é, para que fossem é, para que o Lula tivesse no radar a faculdade de direito da USP, é, de onde saíram, por exemplo, os dois aliados do Moraes que o Lula emplacou no TSE. Ele fez até piada de que ah, o TSE foi bom, mas no, no Supremo seria melhor, né? algo nesse sentido. É, então, assim, é, se tenta gerar um tumulto na USP, outro nas ruas, é, e no caso da USP, é, como é que se atinge o Tarcísio de Freitas é, quando você tem é, uma questão envolvendo todo um processo da administração pública, é, que é a contratação de professores e que demora. E é muito engraçado, né, Graeb? a gente vê estudantes, entre aspas, né, porque estão aí fazendo baderna, é, é, querendo é, mais administração pública, né, querendo o inchaço do Estado e cobrando agilidade né, do Estado. É uma contradição é, deles. Então, assim, parece que a esquerda tem várias frentes para fazer a ruaça, para tentar é, passar uma impressão. De que os gestores o municipal e estadual, o Ricardo Nunes e o Tarcísio de Freitas, não conseguem pacificar a cidade, o estado, está é, sempre havendo problema, eles têm planos de vender o patrimônio do país para prejudicar os trabalhadores. E o que, que prejudica os trabalhadores na prática? O que, que prejudica os estudantes <laughs> e os professores que querem dar aula na prática? São as greves promovidas por eles. Não é curioso? Quer dizer, não faz sentido nenhum. É, mas, como eu concluí no meu artigo, é, sentido nunca foi o forte daqueles que se alimentam do caos para chegar ao poder. É, então, me parece assim um grande desejo de arruaça que pode sair pela culatra. Porque, naturalmente, grave isso que a gente está colocando aqui como informação, como análise, e que se é tudo fato é, comprovado, verificável, é óbvio é, que o Tarcísio de Freitas usa contra esse movimento, além de uma decisão da própria justiça, né, de considerar é, ilegal, de determinar é, que nos horários de pico os serviços funcionem, então ele vai lá e aponta, olha, as duas linhas que funcionaram hoje teve, de fato, uma interrupção entre uma estação e outra numa dessas linhas, mas num caso que ainda precisa ser investigado, né, apontar ali falha elétrica e tal, né, mas tem toda uma desconfiança, né, no dia da greve acontece isso, etc mas foram as duas linhas que funcionaram foram as, aquelas que foram privatizadas é a oito diamante e a 9 esmeralda é, então assim será que vai ser um tiro no pé será que vai sair pela culatra esse tiro entre aspas é, da esquerda é, nos governos que ela quer substituir o que, que você acha que acontece daqui para frente Greve bom eu acho que se abriu a temporada desse tipo de movimento né eu acho que a gente vai ver muito disso a menos que uma pesquisa detecte muito rapidamente que o tiro saiu pela culatra, e eu acho que as chances do tiro sair pela culatra são grandes, porque é, a, a, os indícios de que as greves não são só voltadas para obter alguma coisa que tenha a ver com o trabalho ou com a educação das pessoas, mas tem um objetivo político, os indícios são muito fortes. Eu diria até mais: os indícios são no sentido de que o objetivo político é o principal objetivo. Mais do que qualquer outra coisa. Mais do que conseguir contratação de novos professores para a USP. Ou mais do que conseguir qualquer melhoria trabalhista para dentro da Sabesp, do metrô e tudo mais. Então, na verdade, é, é muito. Eles tentam fazer de conta que não, mas é transparente a vinculação política, a vinculação ideológica do, das greves. E na medida em que isso vaza para a população como um todo, a população se irrita porque porque atrapalha a vida da, de todo mundo porque torna a cidade infernal São Paulo já não é uma cidade fácil fica mais infernal ainda então eu acho que as, as chances de sair pela culatra são grandes mesmo agora como você disse né Felipe é, a esquerda não aprende não esquece nada e não aprende nada então eu acho que a gente vai ver mais movimentos desse tipo porque é o que eles sabem fazer para tentar ganhar é, projeção política para o candidato que eles querem que ganhe, que é o que é o Guilherme Boulos. Exatamente. E só informar aqui a respeito é, dos desdobramentos disso. É, o Sindicato dos Trabalhadores e Empresas Ferroviárias de São Paulo, Sindicatos dos Trabalhadores e Empresas Ferroviárias da Zona Central do Brasil, e Sindicatos Trabalhadores e Empresas Ferroviárias da Zona Sorocabana deverão pagar 500 mil reais cada um por não cumprir ordem judicial. A decisão anterior previa que a multa de 500 mil reais fosse dividida entre as três organizações. A juíza Raquel Gabay de Oliveira, que atendeu a um pedido da CPTM. Afirmou que o aumento do valor visa evitar que os transtornos ocorridos no período da manhã se repitam. É, portanto, já há aí é, decisões judiciais. A gente vai detalhar no site o antagonista é, ao longo dessas próximas horas e dos próximos dias, todos esses desdobramentos em detalhes. A gente já resumiu aqui o caso, o programa acabou ficando longo com a entrevista. Então, eu dou boa noite a Carlos Graeb. Muito obrigado, sempre um prazer. Tchau, Felipe. Boa noite. Boa noite para todo mundo que está no chat acompanhando a gente. É isso aí. Papo Antagonista volta amanhã às 18 horas. Curtam aqui o vídeo da transmissão ao vivo, compartilhem nas suas redes ou peguem diretamente cortes na nossa playlist. É só clicar na aba Playlist. Papo Antagonista com Felipe Moura Brasil. Tem todas as íntegras e os cortes. Os da entrevista com o Deltan Dallagnol e esse nosso resumão aqui da greve estarão lá daqui a poucos minutos. Que a nossa produção vai criando aí todo. É... Toda essa essa produção aí com os vídeos específicos e com os títulos e as thumbs, né, que é como a gente chama aquela arte que faz a capa do vídeo, é tudo bem costuradinho para vocês compartilharem com seus amigos, familiares e nas suas próprias redes sociais. Até amanhã, um grande abraço a todos, tchau. Eu preciso construir uma narrativa para destruir o inimigo. É vingança. Estou aqui para me vingar dessa gente. Eu não vou esperar foder minha família, por isso vou interferir.